Boa noite, hoje tem Pode Falar Galo, episódio número 5 e hoje a gente está recebendo Bruno Muse, CEO do Atlético, CEO da Arena MRV, para conversar com a gente. Antes da gente começar, de apresentar meu companheiro aqui de, de programas quase que diários, torcidas, preciso explicar para vocês um pouco a dinâmica. A gente vai no Pode Falar Galo hoje mais rápido porque ele vai até as 21h25, 21h30, tá? É, por causa até de compromissos do Bruno e nosso também. Tem uma galera que vai para São Paulo também. Enfim, tem muita gente sofrendo em função desse Atlético e querendo que esse galo vença. Mas a dinâmica é o seguinte. Nós vamos dividir o programa. Apesar de um podcast ser um ter um, pro, um propósito que é atemporal, para que as pessoas vejam depois em vários momentos, a gente não pode se dissociar da realidade. Então a gente tem que falar do Atlético, dos momentos que o clube vive atualmente, e nada melhor do que o cara que administra a arena e tem dado certo. E que agora administra o Atlético para explicar, contar algumas coisas dessa transição que ele está vivendo. Então a gente vai dividir basicamente o programa da seguinte forma. A gente vai falar um pouquinho do Bruno, vai falar um pouco da Arena, vai falar do Atlético, vai dividir a Arena e Atlético em tempos diferentes. Sei que muita gente vai querer mandar talvez um super chat, ou mandar um comunicado. A gente está aqui desprovido de contatos aqui para a gente poder focar no convidado. Quem vai fazer isso para a gente... É nosso parceiro Tyrone, tá? tá? Escondido ali. Ele tá escondido, é o nosso homem escondido, nosso homem invisível e que ele vai falar com a gente e vai ponderar de tempos em tempos, tá? E aí eu preciso que vocês entendam a redação do ENEM, para não fugir ao tema. Se a gente vai falando da Arena, mandem perguntas sobre a Arena. A partir do momento que a gente fala do Atlético, a gente faz isso, tá? Como eu disse, a ideia tá mais despojado quando a gente faz um pode falar Galo. Mas necessariamente a gente não pode destoar da realidade, então a gente vai abranger tudo para que isso seja também um documento que sirva aos nossos companheiros, jornalistas, que entendam que a gente está aqui prestando serviço ao torcedor do Clube Atlético Mineiro. No mais, primeiro, boa noite ao Tairone que vai nos ajudar aí. Boa noite, pessoal. Vamos para mais um Pode Falar Galo, de número 5, não é isso? É isso. Silas, boa noite. Cinco é meio campo, né? Cinco é volante. Zé do Monte. <laughs> Zé do Monte. Boa noite, Rafael Pequim, Carioca. Boa noite, Tarono. Boa noite, Bruno. Muito boa obrigado noite. pela presença. Seguinte, senhores. Então, já vou pedir para vocês que a gente, como a gente não faz uma, aquelas intervenções, dá o um like, dá a curtida, já ajudem a gente e já façam esse canal poder trazer gente para poder falar do Atlético sempre. Vamos lá, Silas, eu queria que você começasse recebendo o Bruno e a gente pudesse falar. Primeiro tema de hoje vai falar um pouquinho do Bruno, né? E meter a Arena MRV, que a Arena tá dando certo, que tem uma areninha aqui. É. Boa noite, Silas. Boa noite. Bom, Bruno, a é, primeira coisa, já agradeci a sua presença e tudo, mas todo mundo, quando a gente fala assim, oh, entrevista com o Bruno e tudo, né? Quem, quem é o Bruno? O Bruno é o CEO da Arena, é o CEO do Galo e tudo mais. Bruno o que é o CEO e qual é a função do CEO, principalmente num clube como o Atlético, e se isso aí tem alguma sobreposição de funções, enfim, explica para o pessoal, para eles poderem já se ambientar com esse assunto. Beleza, primeiro, boa noite, cumprimentar a todos, Betinho, Silas, Tyrone, agradecer aí, a oportunidade de falar um pouquinho aqui da Arena, falar do Galo. É, na verdade, é uma diretoria executiva, né? Hoje em dia ficou na moda esse troço de CEO e tal, então... É, mas é uma diretoria executiva. É, começou lá na Arena, né? Cuidando do início ali é, de todos os processos da Arena, de licenciamento, depois faz de construção. E aí acabou tendo essa, essa virada aí no, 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 em 22 para ajudar o clube, ver se eu consigo ajudar o clube aí nesse, nesse momento delicado, né? então é, também é uma diretoria executiva do clube e hoje eu divido os dois papéis é, não consigo absorver tudo está né? super recente é, eu vim para o clube em março né? final de final de início de março final de fevereiro início de março é, e ainda com muita coisa da arena né? fase final de obra operações então tem muita coisa acontecendo então é, ainda eu acho que esse ano ainda é ainda um ano de muita transição ali para mim acostumar com os ambientes Uh, começar a, a me inteirar um pouco mais uh, do, do mecanismo do futebol, né, do, do, do clube, como é que são, como é que são todas as áreas funcionam. Na arena eu já estava mais confortável, né? Uh, não que o trabalho fosse confortável, porque tem muito desafio ainda. Às vezes a gente acha que não está tudo resolvido, mas tem muita coisa pela frente. Aí o clube é tudo novo, então assim até absorver isso tudo ainda ainda tem um tempo ali e as coisas são têm seu tempo natural para acontecer. Mas lá, Betinho é, eu queria que o Bruno falasse um pouquinho como é que está essa, essa questão agora, que tá para iniciar, né? A questão das obras externas, né? A arena caminha muito bem internamente, tem um, tem um pessoal lá fazendo o um fechamento da fachada, do telhado, né? Sempre tem alguém perguntando sobre dentro, fora. <laughs> queria que você falasse um pouquinho, porque quando eu, eu vejo que quando eu converso, e é difícil conversar com você, né? <laughs> Que luta, mas é, eu vejo que quando eu consigo contato contigo eu vejo que você brilha o olho ou a sua entonação de voz brilha, né, quando fala da arena, é é, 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 o, é, o, é o filho, né, que você viu nascendo e vai e vai chegando ali na, na fase adulta, né, é mas sem dúvida é um orgulho e é um trabalho que eu gosto muito, né, tem formação de área civil, né, então é um trabalho que realmente eu eu gosto gosto mesmo é... A gente está lá com 75% de avanço físico, né? Mas isso se considera a parte interna? Não, e a só externa in, só, só interna. Quando a gente fala de avanço físico na Arena, a gente está falando interno. A gente deve começar é, a mobilizar a empresa que a gente está para definir essa semana, semana, no mais tardar, no início da semana que vem. É, o vencedor do processo de licitação que a gente fez, um processo de licitação privado, começou com 10 empresas. Depois ficaram em três, hoje são duas empresas na reta final. É, então a gente está na, na, no, no, no ajuste fino agora. A gente deve começar isso, mobilizar ou dar ordem de serviço já na semana que vem, é, para a gente começar o entorno todo da arena ali. E aí pega a parte viária, as Aí, a gente, aí a gente pega é, principalmente os, os acessos é, é, principais da arena. É, e aí a gente entra nas discussões de contrapartidas, né? aquilo que a gente conseguiu no Coman, aquilo que eu ainda vou, vou tentar lutar no Coman, é, que nada mais é do que é um, é um prazo para que a gente faça algumas obras que eu acho que são de menor representatividade, que não impactam na operação da Arena. É, isso ainda precisa passar no Coman, né? porque quem é que delibera? Mas a gente já está com os projetos todos executivos, é, prontos, detalhados é, e aptos a iniciar. A gente gastou muito tempo, né, recente agora, com dois processos para iniciar essas obras viárias, que foram os processos de desapropriação, que a gente vem trabalhando desde. Nas áreas laterais ali. É, né? abril de 21, agora que a gente concluiu. É, já tem uma emissão na posse de várias, de várias áreas. É um processo extremamente complexo, talvez é, foram 13 áreas, é, e, e a SUDECAP envolvido o tempo inteiro ajudando bastante papel fundamental deles junto com a gente diligenciando o processo é, e esse então a gente precisava de acesso às áreas que a gente vai vai entrar e a gente precisava também é, do registro do parcelamento da arena que foi que que é o que precedeu o parcelamento da arena do solo é o que precedeu toda a questão de licenciamento talvez um, uns processos de parcelamentos ali se você conversar na prefeitura talvez uns um mais complexos da história. Lá, da história. Da é, história. Extremamente árduo. É, e a gente concluiu também, e a gente já tem os alvarás. Então, a gente, eu precisava de concluir esse registro para poder conseguir os alvarás. Então, a gente tem alvará de urbanização e alvará de logradouro público. Então, a gente está com os dois alvarás já prontos. Então, a gente já está finalmente, depois de um processo longuíssimo, aptos a iniciar as obras viárias, que a gente começa num período talvez não o ideal, né? Talvez o ideal fosse a gente ter começado lá em março, abril, é, aproveitando o período de seca, para que a gente pudesse desenvolver. Então a gente está batalhando muito com as empresas agora para que eles se, estejam firmes na questão de planejamento de obra, na questão de retomada é, nos períodos chuvosos, para que a gente possa cumprir o prazo que a gente precisa até a inauguração é, a primeira data de calendário inaugural da Arena. Você acha que outubro? Setembro? Não, vamos lá. Eu, eu, hoje eu divido a obra interna e externa. Interna e externa. Eu acho que é, nós vamos. A inauguração da arena, tá, o primeiro evento do calendário de inauguração está marcado para o dia 25 de março. É, então a gente deve ir internamente até o final de dezembro, é, com pequenos ajustes, sem menor repercussão de orçamento, sem menor repercussão de atraso. Acho que nós vamos concluir. Até o final de dezembro? Até o final de dezembro, tranquilamente ali internamente a arena. A gente tem o prazo contratual de é, entrega, depois a gente tem 90 dias de, de, é, de comissionamento das, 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 é, das instalações. Então a gente está. Eu estou super confortável com o interno da arena. O meu desafio é de fato dar essa ordem de serviço, começar esse viário, mobilizar e executar isso no prazo até o dia 25. É, de massa para que a gente tenha os acessos organizados. E ainda passar por esses aspectos de comando e tal, que a gente precisa passar alguns pontos ali para que o orçamento fique é, organizado dentro do que a gente planejou. Tá, só antes do, de passar para Só e... mais uma coisa: as coisas, às vezes. Casam, né? É, no, no tempo certo, é engraçado. Né? A gente gastou esse tempo todo, mas a gente também está montando uma operação financeira, mais uma operação de antecipação de cadeiras e tal. Que é aquela que a gente fez o primeiro emissão, né? De um CRI, de um certificado de registro de imobiliário, a gente está fazendo um outro. Que está sendo super bem sucedido também, a gente vai começar a fazer. De antecipação de recebíveis. De né? antecipação de recebíveis. É, que, é o anteci que é o descasamento né, do que, que a gente gasta com aquilo que com o tempo que a gente vende cadeiras, é, patrocínios, camarotes, a gente tem um descasamento no tempo. Né? É, e, e essa é uma operação que agora a gente está autorizado e vamos começando a, a ir no mercado, aqui a gente chama de road show, para poder apresentar para os investidores e a gente espera que a liquidação dessa desse crê aconteça no tempo que a gente já comece as obras viárias então as coisas acabam se encaixando dentro do, do tempo correto né e esse é o, é o desafio sempre antes de passar para o que acho que ele vai gostar dessas dessas coisas que você falou <laughs> agora eu sei que ele gosta dessas partes <laughs> mas é, é só para assim nessa parte que está chegando à finalização da concorrência da licitação entre as duas concorrentes é essa questão do prazo é colocada de forma sine para que eles atendam ao 25 de ah, março para a é, inauguração? Porque o torcedor agora que está nos acompanhando quer saber, 25 de março vai rolar? É, isso é, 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 o, é o... Talvez é o, são as maiores discussões que a gente tem com ele. Talvez Esse, não seja nem o preço agora, né? É, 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 tudo, é o preço é, é também, É tudo, mas... né? É tudo. É porque é, a gente precisa dos acessos, né? E a gente tem um período que a gente tem baixíssima produtividade... Que é quando a gente começa já em outubro com chuva, hoje já caiu uma pancadona, né? Sim, 15 é, minutos. Exatamente. E novembro, dezembro, janeiro, difícil, e aí a gente começa a retomar. Então, assim, a gente tem baixíssimas produtividades nesse, nesse período. É, quando a gente faz o orçamento de obra, a gente leva em consideração essas produtividades. E não necessariamente eu fico parado, por exemplo, vou fazer um aterro. É, e aí eu tenho lá um trator esperando para poder fazer uma compactação. É, choveu, eu não trabalho. E não necessariamente o trabalho no dia seguinte nem no próximo. A gente tem o fator de retomada. Então a gente tem que considerar isso. Então a gente tem essas horas improdutivas. Então, assim, vai, vai ser desafiador. É, mas a gente está super diligente no, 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 no cronograma, é, na forma de contratação. Mas o que que não foi desafiador até, a, até hoje, né? Então, é, é só mais um. Quando você falou no parcelamento, o pessoal fica em casa sem entender muito bem o que é parcelamento Mas Por mais que a gente explique... o Betinho, né, é, né? Betinho, mais do que eu e tudo mais, a gente explica para a turma assim... Olha, tem uma área, mas essa área, antes de, de pensar qualquer coisa, ela era dividida em glebas, em né, partes ali. Até você agrupar tudo isso e, e, e saber qual que é a condição de cada um e tudo, isso leva muito tempo. É, é, é assim, é até difícil de explicar, de fato. Mas assim, você tinha uma, uma, algumas áreas. Naquela área inicial, principal, você tinha um loteamento aprovado ali, é, antigo, no qual ele tinha ruas, ele tinha ruas que passavam dentro das APPs. Então, essa foi um dos pontos é, mais difíceis de, de se explicar, porque isso não poderia acontecer. E aí, você tinha ações do Ministério Público. Então você precisava refazer. Aí teve uma discussão lá atrás se esse loteamento é, ele, ele caducava se ele, ou se ele não caducava. Então tivemos diversos pontos. assim. A gente gastou muito tempo, é, porque quando a Arena, é, em fevereiro de 2018, ela, você poderia fazer é, intervenção em área GPP de acordo com o Código Florestal, porque era um, um, uma utilidade pública, isso foi revogado. E aí que se precisou transformar a arena em, em interesse social, para que você pudesse fazer a intervenção é, de, de Mata Atlântica, por exemplo, de, de resquício de Mata Atlântica. Então, a gente, a gente passou por esse processo todo. Então, assim, mas tudo isso, é, hoje olhando, né? Assim, a gente ficava naquela aflição, mas foi tão válido para poder dar legitimidade, poder fazer um, um trabalho é, que tivesse sustentação para que a gente não tivesse um embargo, não tivesse nada. Então, isso foi fundamental. Né? Tivemos ali. Momento da licença prévia, né? Uma ação do Ministério Público recomendação. Mas assim, até que a gente explicasse, né? Chegou a questionar, pô, vocês estão é, invadindo? A, a, vocês estão soterrando as áreas de nascente? Não, as áreas de nascente estão lá preservadas, é, dentro da, da legislação. Então foi, foi tudo foi tudo construído bem bem diligente, sabe? Então assim é um processo é um processo complexo mesmo, difícil de, de explicar. Ainda agora sobre a parte externa, né? As intervenções diárias e tudo mais, é óbvio que vocês aproveitaram experiências, por exemplo, do Mineirão, que tem alguns acessos inviáveis ali, né? é, e outras obras do exterior. Né? É, tem, um, tem um estádio nos Estados Unidos de Super Bowl, cabe 60, 80 mil pessoas, não lembro muito bem, mas é mais de 60 mil pessoas, e que eles fizeram com que todos consigam sair do estádio em nove minutos. Se tiver alguma coisa, você consegue esvaziar o estádio em Evacuado. nove minutos, é. evacuar todo mundo. Para isso ter, ter um planejamento para você não ter cruzamento de é, saída de carro com pedestre, tudo mais. Tudo isso foi pensado. Tá... É ali tem um conceito um pouquinho diferente. Quando a gente fala em tempo de evacuação, o que é o que acontece nos Estados Unidos, o que acontece com a gente aqui, é quando você tem um sinistro, você precisa evacuar o estádio para uma área de relativa segurança. Exato. E aí você faz em oito minutos. no Nosso caso é oito minutos. Mas isso é na esplanada. Se tirar o pessoal dali da esplanada para o viário, é outra situação. Então, assim, como é que a gente planejou o viário da arena? É, o, o Mineirão e o Independência têm características diferentes. Né? O Mineirão é 62 mil pessoas, é, Independência 20, com, com boas, com boas é, vias, mas não tem transporte público metrô, por exemplo. O Independência, você tem o, tra o transporte público, o metrô, você tem áreas ruins ali no, no entorno, né? vias não tão legais, para 23 mil pessoas. A arena é o meio do caminho. Né? Ela tem 46 mil pessoas, ela tem metrô, ela tem alguns acessos interessantes, né? expressa, ANEL e, e, e br 40 e a gente precisava adequar isso. Então, com isso, a gente faz o um modal viário, que a gente determina o percentual. É, do público que vai em cada uma das cada formas um. de transporte. Seja táxi, aplicativo, ônibus, carro e, e metrô. Muita gente pergunta para mim, pô, mas vocês não podiam ter aumentado o estacionamento? Poderia. É, Cogitou-se. Só que quanto mais eu aumentasse o estacionamento, além desse percentual que a gente estipulou, o trânsito ficava pior. Então a Arena acabou ficando num, num, num bom meio-termo. Né? E o que a gente precisa, de fato, é fazer com que esse modal, na prática, Funciona. aconteça. Então, foi assim que foram dimensionadas as intervenções viárias. E você vê a complexidade que, mesmo com esse modal meio do caminho para 46 mil pessoas, que é que a gente projetasse ou vislumbrasse ali né, as intervenções viárias. E o que, que é legal? Que as intervenções viárias elas foram dimensionadas para o cenário crítico de trânsito. O que, que é o cenário crítico? Você está aí no Mineirão, o que, que é o pior dia do Mineirão? Casa cheia, jogo de quarta-feira, sete e pouco da noite. Já não chega, não chega. Né? Você, você coincide é o, a carga de trânsito da cidade com quem está indo para o estádio. Então eu fui no jogo Atlético Mele, que não foi o que você foi 7h15 que nós chegamos. Pô, foi duas horas e pouco. Eu estava na sede do Atlético, duas horas e meia para chegar no Mineirão. Então nós dimensionamos para isso. É, idealmente que a gente não tenha jogos nesse horário. Então, assim, se a gente é, evitar jogos nesse horário, que daqui a pouco a lei do mandante a gente consegue melhorar um pouquinho essa relação, é a gente, eu acho que a gente terá é, um bom sistema. Obviamente, né, gente? 46 mil pessoas chegando no mesmo lugar, num acesso praticamente único, que é a Via Expressa, né? É, que chega ali com os acessos, teremos trânsito. Mas eu imagino que seja é, bem melhor do que a chegada no Mineirão. E a saída, que você perguntou da saída, o que, que a gente fez de diferente é porque no Mineirão você tem uma saída de estacionamento. E que que é o que O pior problema é quando você tem. O cruzamento de carros com, com pedestres. pedestres. E ali no Mineirão você tem a rua do Peixe na hora que sai, na hora que o pessoal sai do estacionamento como uma saída. Na Arena, você tem quatro estacionamentos, quatro níveis de estacionamentos, cada um tem suas saídas independentes e não há cruzamento de pedestres. Porque o pedestre ele sai por cima, ali você tem um desnível. Então, assim, ali não tem por que o pedestre passar ali, a gente tem que ser eficiente na operação para que a gente é, consiga, de fato, organizar isso. Mas não tem sentido do pedestre estar ali na saída do estacionamento e eu acho que trans funciona é assim a gente tem as intervenções viárias mas tem que funcionar com um bom planejamento operacional então se eu tiver lá na arena <laughs> depois inaugurado eu vou batalhar por isso né vamos ver o que que vai acontecer aí você falou de público de 46 mil e é uma pergunta recorrente de todo mundo está acompanhando é o seguinte a arena teve que para poder né conter o orçamento para poder né fazer ali o seu aporte é, teve que vender né mais cadeiras, uhum. ou tá tendo que vender mais cadeiras do que necessariamente gostaria. Uhum. Né? Porque conversava com vocês há mais tempo e, poxa, a ideia era que fosse Para nas mesmo... 4.500, né? Exato. É. E aí a gente tá chegando num número próximo de 10 mil, né? É, 9 mil. E aí o torcedor o tempo todo. E a gente fica, às vezes, até com receio dessas aproximações, né? Você sabe como é que a gente é chato né? com os números, né? Então, assim. E aí o pessoal foi perguntando quantos mil ingressos estarão disponíveis para o torcedor, já que existem cerca de 10 mil cadeiras. E mais, as cadeiras é, de lá de trás do gol do, da região sul, né, que dá de costa para a Vispressa, que seria a Galocura, que será a Galocura, elas necessariamente serão, como o torcedor é, espera que seja ali sem cadeira, para poder chegar nesse ponto máximo de 46? Explica ah, um pouquinho é, disso. Então vamos lá. É, 46 mil pessoas... É, são 9 mil cadeiras que estão colocadas à venda. Então nós estamos falando de 35, 37. 37. É, a gente tem 2 mil lugares de, de, de camarotes né? que foram vendidos. Né? Então nós estamos falando de 35. E tem o um setor Galocura. É, então são 9, mas me ajuda na. 9 mais 2, 11, 11 30, 46, 34. 30, 35. 35. 35 mil lugares. E você tem o setor da torcida organizada, que é o sul. O que, que é importante? Né? A Arena é uma Arena para 46 mil pessoas, não é um Mineirão. Então, assim, a gente tem limitações. Nós temos algumas limitações. É, nós temos uma limitação de torcida visitante, né? Nós temos ali 4.500 lugares que vão ser destinados à torcida visitante. E tem também essa questão do afastamento, que é muito. Todo mundo pergunta, é, é, todo mundo assim, pergunta. assim, vai? Perder, assim, vai é, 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 é. A gente perde, porque quem determina isso, e a gente está tá, tá, tentando. É, é, é a Polícia Militar é o choque. Então, é, no Mineirão acontece assim, você tem. Quando você tem um jogo Atlético Flamengo, você tem torcidas rivais, você perde duas, dois afastamentos de cada lado. Mais ou menos 800 cada um deles, você perde 1.600 do lado 1.600 do outro. Então, assim, a gente precisa trabalhar isso muito, mas assim essa decisão foge um pouco da nossa mão, porque quem que garante a segurança ali é o choque que faz o laudo e que determina. Então, assim, muito difícil você, você, você argumenta, a gente precisa... É, Dar melhores condições e além de tudo, cada setor da arena. Um, um dos, uma das principais discussões que nós tivemos com os bombeiros é porque cada setor você precisa ter saídas em direções opostas de, da, da arquibancada, então isso, isso dificulta um pouco o fluxo interno também. Então, você tem diversos detalhes é, para uma aprovação é, de uma arena num corpo de bombeiro. Então, assim, então a gente tem algumas limitações, mas assim, nós estamos falando lá de 35 mil lugares. O setor da galocura. É, que hoje está é, localizado no setor sul inferior e tem uma discussão se a gente passa sobe é, o setor para cima ou para baixo e, e a gente é, precisa a gente já mandou rodar todo, todo o efeito dinâmico é, de cálculo, dessa, dessa logística? É, de, não, de cálculo estrutural dinâmico. Ah, tá. De Sim, porque assim, quando você faz o cálculo, você faz o cálculo estático, você faz o cálculo dinâmico ali de Sim, movimento de, de movimentação. Quando você... Se eu for subir a galocura é, para o superior, você é, você não pode tirar as cadeiras, porque quando você tira as cadeiras, você aumenta a capacidade de adensamento ali. E ainda tem a vibração que é maior e no caso Aí deles. você tem uma vibração. A gente está rodando os cálculos. É... E embaixo, eu já consegui no Corpo de Bombeiro que a gente fique sem cadeiras. Que, que foi uma que, lei até votada, é, aprovada que era, pelo, que, Gustavo Valadares. pelo Gustavo Valadares. É, então, a gente já tem isso definido que fica embaixo. Só que eu não posso aumentar as capacidades, eu não posso adensar mais embaixo. Embaixo eu já sei que não posso, porque se eu tiver que adensar embaixo, é, eu preciso colocar, de acordo com a norma do, do Corpo de Bombeiro, é, da diferença de, de, de nível... Da, da, dos, da, dos patamares da arquibancada, eu preciso fazer uma arquibancada intermediária ali dentro. Então, então tem, tem, tem muitos aspectos envolvidos é, nessa situação. Então é isso. Então, assim, agora a escolha assim, então é assim. tá no jogo de 40. Vamos lá um Atlético Flamengo, pro torcedor que tá acompanhando. Perfeito. Atlético e Atlético e Atlético Palmeiras. Vamos pensar Atlético Palmeiras, todo mundo pensando Atlético Palmeiras. Atlético Palmeiras para 46 mil pessoas, valendo a vaga na final da Libertadores. Uhum. Todo mundo vai. Então a gente já tem no, 9 mais 2, 11, teria 35. A, a torcida do Palmeiras comprou dois todos os ingressos. 2.100, né? 2.100, porque a gente reflete aquilo que ele faz do lado de fora. Eu não necessariamente preciso respeitar o 10%. Porque no Alias eles consideram somente 2.100 lugares. 2.500, eu acho. Então, no caso é. deles, eles dariam 2.500. 2.500. Aí, teria... aí que eu vou determinar qual é o espaçamento de torcida que eu posso ter. Que aí, que aí, que que aí vai depender outro. um pouquinho. E se eu consigo. É, eu, eu, eu tenho flexibilidade para poder é, movimentar na parte superior, só que eu esbarro na legislação da questão das saídas opostas. Então, às vezes eu perco os 4.500 lugares ali. Então, é isso que a gente está batalhando em planos alternativos para tentar minimizar. Então, são, são, são vários pontos. Então a gente chegaria ali, num caso ali, de 46 mil possibilidades, num jogo com visitante, a gente perderia um pouquinho de. É, teria um pouco de espaço vazio em função da questão da segurança. A gente é, perderia... pode, ser que tenha. pode ser que a gente tenha assim. E aí, comercializado para o torcedor, teria 35, menos ainda uns 2 mil ainda para torcida. Pela então minha... a de ser num jogo Atlético Palmeiras para carga bandeira. lotada teria 33 mil, 33 mil em função 33, da realidade financeira do clube que precisou de vender mais cadeiras do que necessariamente gostaria certo perfeito, perfeito. entendido entendido essa Sim. regra do, do, do visitante né independe de ser uma torcida irmã que não tem nunca teve problema independe é lei tem que seguir ponto. Ele é, é na verdade é... Depende, sim, é uma, é, Há uma reciprocidade. É, é, não, aí é na capacidade, né? Na capacidade é uma reciprocidade. Mas o afastamento de separação que determina é o choque. Então, se for uma torcida muito muito agressiva muito rival, eles aumentam ali o espaçamento para que a polícia tenha campo de manobra para um eventual conflito. Ele até é assim que funciona no Mineirão. E é o estudo que eles fazem quando é Atlético contra Cruzeiro, Flamengo ou Corinthians, Corinthians por exemplo. É, o resto. O resto é, é, é mais tranquilo de é, lidar. É, é mais ameno. Internamente também, assim como nas outras arenas, o a, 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 a segurança vai ser segurança privada? É, a princípio, sim. É, é, é porque é assim que funciona. Né? Você precisa garantir a segurança com a segurança privada é, e a Polícia Militar garante o, o externo. Né? Então, aqui, e aqui em Minas funciona assim. Ah, não, é, ainda sobre a arena... É, a parte interna, agora deixando de lado ali. É, a gente viu todo o projeto de iluminação, fantástico e tudo mais. Fala-se muito também na conectividade, que tudo vai ser. Possível através de aplicativo. Aliás, o aplicativo novo muito bem. Tá melhorando, relatado, né? Tá bem, bem melhor, né? Já aparece um caminho de testes para o Match Day, né? A gente. Ah, é, depois eu conto um pouquinho de mas tem muita coisa acontecendo. Isso, aí agora o Betinho já bateu aonde eu tô. Quer dizer, tudo isso a gente fica imaginando. Assim, bom, arena ultramoderna, conectividade, acesso fácil, uma esplanada fantástica e o Match Day. É, mas me conta um pouquinho, o que, que você. Que, quando você fala Match Day, o que que você espera? Até para eu nivelar ali o. Tá, o que a gente Com sempre a ser, discute, é. né? O Day seria um espaço em que o jogo vai começar quatro horas da tarde, um jogo, uh, sei lá, um jogo importante, uhum. mas é que eu tenho condições de oferecer ao sócio, principalmente ao sócio torcedor aqui lá, um evento lá externamente, né? Que ele possa trazer a família, aproveitar antes de entrar para o campo, uh, consumir os produtos do Galo, consumir uh, uh, comidas típicas, essas coisas todas, e isso ser <laughs> Revertido em prol do clube. Perfeito. Quando, quando eu, quando eu penso, por isso que eu perguntei: assim, quando eu penso em Match Day, o que, que, que vem na minha cabeça? É, é, é a facilidade é, de usarem. Quanto mais fácil, quanto menos é, conflituoso é, é, é a chegada, a entrada, a facilidade de compra de, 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 do, seu, do seu bilhete de estacionamento, da, das comidas. É, chegar na sua cadeira, é, quanto mais fácil isso, eu acho que é melhor a sua, a sua conexão com a arena, a sua, a sua experiência ali dentro. Então, eu acho que isso que proporciona um match day adequado. Porque, assim, as outras ações, ah, vamos pôr um DJ, vamos pôr um. Isso, depende. isso, isso é independe, depende, é na operação você tenta fazer. Por exemplo, no Mineirão, a gente tá, a gente não sei se você reparou, a gente está tentando uhum. fazer muito para trazer isso. Pô, mas para você chegar é difícil, né? Para é, você parar o estacionamento é difícil, aí tem o estacionamento. É... A evacuação do estacionamento é, Mineirão é difícil. É aí você vai comprar o ingresso é, do estacionamento na hora, aí você tira o dinheiro, o cara demora, aí você vai pagar na maquininha, não tem maquininha, o cara pega a maquininha de, um, de uma casinha e leva para outra, e vai dando aquele gargalo na fila, você vai ficando doido. Então é isso, é, todas essas dores é o que a gente está tentando minimizar. Então, assim, a jornada de tecnologia que a gente criou. É, ela abordou todo esse esse espectro do, que é o dia, que é o match day, que é desde a, e ele vai, desde a, da descoberta do ingresso, a saída de casa, Isso. o acesso à arena, a chegada no estacionamento, a sua localização até a sua, sua cadeira, como você consumir durante o evento, a saída do estacionamento e a chegada em casa. E aí, com esse com essa com essa jornada ampla, a gente criou para cada um desses essas, desses momentos, algumas experiências de tecnologia, que a gente chama de, de, de use cases. Então, por exemplo, estacionamento hoje. Hoje eu tava. A gente já está com o desenvolvimento, que é o Começou super épico. Agora, é, até como teste, né? A gente está tá dando uma melhoradinha. De... Exatamente. Só que a gente tem hoje. É, quando eu vim para o Atlético, é, eu trouxe o Leandro, é, que é o Leandro de tecnologia. Para poder me ajudar na transição para que a gente pudesse integrar. Um dos meus papéis vindo para o Atlético é integrar a Arena com, com o clube. Com o clube. E, e, e essa integração passa por essa parte tecnológica. Então o Leandro vem me ajudando bastante nessa questão é, é, do, do, da, da tecnologia. E a gente é um time muito legal lá dentro do Atlético Hoje, sabe? É, de inovação. É, tem, tem, tem as meninas do. do, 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 do do App, que estão fazendo um trabalho super legal e a gente está vendo essas melhorias. Vocês estão percebendo algumas melhorias e a gente está desenvolvendo o Super App da Arena para a gente poder absorver tudo. E o Super App da Arena vai integrar todo mundo, essa, essa, essa é a estratégia. E quem está desenvolvendo o é Accenture, que quem fez o, a jornada de tecnologia, a gente já está com diversos sprints né, na linguagem técnica ali. A gente vem fazendo já, então a gente já está fazendo de compra de ingresso, é, a gente já está com seis sprints prontos para fazendo pequenos testes, pra pequeno fazer, que é, o, que é o que eles chamam de método ágil. Quanto mais, fácil você, quanto mais rápido você fizer, mais rápido você colocar em prática para você poder Para não chegar chocando quando começar a inaugurar. Então, isso tudo está sendo feito. Então, esses dias eles montaram lá na sala da presidência sim a, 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 todo o processo de compra é, com as maquininhas com quem que a gente definiu é, que é a MIP é todo o processo de, de compra de é, alimentação. De alimentação. E a gente tá focando tudo aqui no Super, no, no Super App. Para você utilizar o máximo possível. A gente vai dar todas as possibilidades. Tá? Desde do cartão MyFair você comprar. É, desde comprar. Cartão quê? É o cartão É o cartão do sócio-torcedor. Ah, tá. É, desde comprar é, num wallet, você carregar o dinheiro na carteira e, e no, no telefone e, e colocar. Desde pulseirinhas, <coughs> você para você uhum. passar nos pontos. Então assim Nossa. a gente tá, a gente tá, olhou tudo isso. Então isso tudo está sendo implementado já desde já e, e comprar de, de forma antecipada e tentar comprar com a menor fricção possível que a gente chama. Você entra, compra, é, eu vou comprar o ingresso, vou comprar o chopp e vou comprar minha pipoca e meu tropeiro. E já se já, resolve e já se já tem os QR codes. Por exemplo nas cadeiras já a gente já está avaliando. É, você, hoje a gente já tem a tecnologia já que a gente já testou, ou pelo Super App, que você pede na sua cadeira, obviamente que a gente vai começar bem pequenininho, mas que a cadeira já localiza e o, o, o fornecedor já consegue levar até a sua cadeira. Você também tem os QR Codes, se você não quiser no Super App direito, não quiser entrar no Super App, você já vai no, no QR Code, você já, você já clica no QR Code, já abre o seu cardápio, já te dá o direcionamento onde você está. Então tem muita coisa acontecendo nessa, nesse ponto. Ainda sobre a questão do Match Day e a questão de sócio-torcedor, você acabou de falar. Eu sou um crítico feroz da questão do sócio-torcedor no Brasil. Acho que esse termo foi muito mal empregado. Uhum. Né? Porque quando você fala sócio, você faz, imagina que de fato você participa da vida do clube, né? direito a voto, essas coisas todas, e não é isso que acontece não. na maioria dos clubes. É. É um direito okay. de preferência de compra, okay. né? Assim, com diversos é. níveis. E né? aí isso vira quase que uma relação de consumo, né? O cara coloca, olha, eu sou consumidor, você tem que me atender bem. E aí quando não atende bem, ele reclama porque não está tendo vantagens como ele deveria ter, tudo mais. Isso está na cultura do brasileiro, né? Então no Match Day, quando a gente fica pensando nessas facilidades todas, há também a preocupação em que aquele que tem o cartão GNV é, aproveite tenha descontos, ou que ele some pontos ali, que esse ponto vai dar a ele uma certa vantagem em determinadas é, coisas? É, a gente está olhando tanta coisa, Silas, e uma das coisas que a gente está tentando fazer, assim, é de fato trazer o máximo possível de benefício, e isso vai gastar um tempinho para a gente poder organizar. Mas a gente precisa fazer essa diferenciação. Porque, como o Betinho começou a conversa, é, nós vamos ter uma carga de público relativamente pequena. Então, quanto mais a gente puder ter essa diferença para que o sócio possa participar da arena e da vida do clube de forma é, é, melhor. Né? Então, é, a questão do sócio torcedor é uma prioridade. A gente precisa realmente diferenciar é, para que, que ele tenha é, benefícios. E nessa questão dos pontos, a gente está olhando, a gente está discutindo bastante, a possibilidade de ter cashback de fato. Então, aquilo que você comprou no ingresso da arena, você comprou o produto antecipado, você tem cashback e que esse cashback possa ser colocado na sua carteira digital de novo para você poder usar consumir produtos do clube. Porque o cashback, ele. Para mim, o cashback, não adianta você ter um cashback se você vai comprar um ferro. Se você comprou um ferro de passar, você usa o cashback. Você ganhou ganhou um, um pequeno lance. O cashback ele é de recorrência. Quanto mais você comprar coisas do, coisas do seu dia a dia, que seja ingresso, que seja a sua farmácia, você tenha esse cashback para poder utilizar, aí você começa a ter vantagens. Então, eu acho que esse é um, é um caminho que a gente está perseguindo também. Em alguns clubes do mundo, desculpa, Bertinho, Não, mas não, relaxa. Em alguns clubes do mundo, a gente vê que assim, a taxa de ocupação do Borussia, vamos colocar como exemplo, 110%. As pessoas, mas como que 110%? E muito se deve. Principalmente ao season ticket, né? Ou a você não utilizar aquele no prazo e informar ao clube que você não vai fazer uso daquilo, e o clube pode usá-lo novamente, ou revender isso, esse ingresso. Isso. Pode ter duas funções, ou revender ganhando 100% em cima, ou passar por uma questão social, por exemplo, ingresso social que você vai distribuir é a pessoa que ganha. <laughs> não vai ser identificada, né, para não ficar aquela coisa né, estigmatizada de que ah, é o ingresso do coitadinho, é ing... nem é. né, ele pode, inclusive, ser o ingresso de uma cadeira, mas que já foi paga que você pode disponibilizar. Ah, essa é a preocupação. Total. Ser... É, eu comentei dos sprints da tecnologia. Um dos sprints que me apresentaram, é, que a gente tinha definido, mas que hoje já está praticamente pronto, que é a questão de você é, que tem a cadeira. É, você comprou a cadeira cativa da arena. Você pode voltar ela para a base para que a arena venda. E aí, no aplicativo, você já está preparado. Por exemplo, você vai falar: oh, Eu quero devolver essa cadeira. Eu viajei vou ficar quatro meses fora. Você pode devolver por período, você pode devolver por campeonato, ou você pode devolver por, por jogo. E aí você disponibiliza. Tem uma questão legal ainda que a gente está discutindo, tá? É, mas o app está pronto já hoje. Para poder fazer, é muito bacana. Você entra lá, vai lá assim: ó, Atlético e, e Curitiba, dia 20. Atlético e Curitiba, dia, Atlético Goiás, dia 20. Eu não vou nesse jogo, eu quero disponibilizar esse ingresso para a está Então, é, isso, tá, isso dá muita flexibilidade para quem compra a cadeira e quem quiser voltar com o ingresso. E a gente mantém a casa cheia, né? Porque o Atlético Paranaense, se eu não me engano. É, praticamente a arena é toda esgotada com, com, com os sócios né, da, da, do Atlético Paranaense. E eventualmente os jogos às vezes ficam vazios, porque o sócio não vai. Dependendo do jogo, não, não vai. E é muito importante que a casa fique cheia. né Eu não sei se vocês separaram recentemente, como é que a gente deu. É, nessa reunião que eu comentei com a antes aqui, que a gente sempre tem as terças-feiras da diretoria do Atlético, a gente define uma série de coisas e discute bastante. Um dos assuntos sempre é pauta, preço de ingresso. A gente já tem hoje um software que calibra um pouquinho os preços, que a gente trouxe nessa integração com a Arena. Então, ele calibra. Não sei se vocês perceberam já uma, uma mudança na estratégia de preço e como é que em alguns jogos isso surgiu o efeito ali com a casa mais cheia, para a gente poder calibrar o dia, o horário, a data do mês, é, se é posição do adversário se a, importância, se do a importância do adversário ou da rivalidade, como que, que a gente calibra o preço e a gente vem mantendo uma certa coerência, então a gente teve ali vários jogos de casa cheia com um preço de ingresso um pouco mais acessível. Não sei se vocês, Sim, vocês eu... tiveram essa. É, até essa quero percepção. falar sobre uma, uma outra questão, mas quando eu, eu, a, o Silas está falando do Match Day, até estava fazendo alguns estudos e com relação ao próprio Match Day, o Match Day entende o dia de jogo para ficar em português. Que essa experiência ela vai desde a conexão de alguém que está saindo de casa e que pensa, por exemplo, que está morando lá em Pará de Minas e que vai ao jogo no domingo. E que existe uma preocupação de um super aplicativo para que esse cara saiba como ele vai ir ao jogo, até do ponto de vista do transporte, qual Exato. o aplicativo que ele vai utilizar. E esse aplicativo não quer que a pessoa só vá ao estádio, ela quer que. A experiência seja concluída quando ele retorna para sua casa. E é isso, muito uma premissa dos Estados Unidos. É. A da... gente tem que aprender muito, né? é, com os, os americanos. americanos né? Então, assim, essa ah. é que é a ideia. O cara entende o Match Day muito mais do que aquele evento de bolinha pulando. Né? Como é que é aquele negócio de bolinha que a gente tem, os meninos lá? <laughs> é, piscina de bolinha. Não é uma piscina de bolinha e duas pessoas tocando, é. não. É muito é. mais que isso. É o cara que saiu de casa no interior. Que vai fazer esse jogo e, e, e que até vai voltar. A descoberta do ingresso, né? Porque isso. às vezes o cara fala, que, que show tem na arena, que dia que tem jogo? A facilidade de comprar. E aí já vai saber onde que ele vai alimentar, o que, que vai acontecer, é. e esse cara vai se sentir muito mais confortável é. para participar do evento. Hoje, uma coisa que a gente já está bem avançada no Super App também, que já está praticamente pronto é o Waze é. da Arena, que a gente chama lá. Que é a movimentação é do cara lá dentro. Quero te perguntar agora, antes do Super Chat que a gente vai passar, é, quero que a gente fale um pouquinho sobre uma coisa que tem sido que tem dado certo é e que a arena tem sido mais transparente que o Atlético na sua é, na, nas suas relações de documento exposição de documentos para o clube parece que a arena puxa o nível do Atlético para cima Fala assim, ó a arena começou certa então a arena tem publicação de documentos certinho trimestralmente e quero que você fale um pouco do orçamento essa arena que tinha um preço Aí teve pandemia, e aí o preço que saiu de 410 num estudo lá de 2017 passou para um 580, que ninguém gosta de tocar nesse assunto e acha que a gente não vai tocar. Vai para 580 e agora já está quase chegando a casas próximas a umbi. Como é? Me conta isso, Bruno. O torcedor precisa saber disso É, eu... esse a gente eu acho que todo todo assunto acaba sempre sempre, sempre. Com, sempre comentando esse desse, desse aspecto, né? É, os 410 milhões lá atrás eram, eram ainda muito embrionários né? não, tinha, não tinha definição de projeto e era para uma arena para 41 mil pessoas, lá atrás em 2017 era uma arena para 41 mil pessoas e 36 camarotes sim, era até é, para menos e, pessoas, e, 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 isso e, e, e eu falo assim, era um orçamento dentro do tapume, assim, totalmente dentro do tapume, sem nenhuma, nenhuma conexão de acesso, aí nós começamos o licenciamento tal. e aí Seguimos com esse orçamento, com aquele funding é, definido, né, que era 250 do shopping, 60 do name rights. Se precisasse, usava 60 do UBMG e, e, e completava o resto. E 100, e 100 milhões é, de venda de, de cadeiras. E aí a gente definiu a, a empresa, que o processo de licitação da obra. Três empresas participaram, propostas é, muito, muito bacanas. A Racional foi escolhida. E Começou como é que uma modalidade de contrato que chama preço máximo garantido, mas esse preço máximo garantido ele parte do pressuposto que ele precisa de projetos executivos e não tinha. Então, o que foi estabelecido em contrato que é o de praxe é, na engenharia quando você vai para uma modalidade de contrato de preço máximo garantido? Você, do início da obra, a empresa é preço máximo garantido que, que faz essa modalidade. Ele, ele faz, eles, o pessoal de São Paulo tem maneira de muito usar inglês, né? Design and build. Ele faz o desenho dos projetos, a construção dos projetos executivos e a construção. É o, é o pacote completo. Então, tinha-se um ano para poder fazer os projetos executivos e aí sim definir o preço máximo garantido, desde que ele respeitasse uma lógica de que ele não pudesse passar é, dos 410 milhões, mais um percentual de contingência, porque não tinha esse projeto, então um percentual de contingência mas a, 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 a correção é, dos custos que na construção civil é pelo INCC. Então isso iria é, esses esse 41 milhões ele não poderia esse 40, esse 410 milhões não poderia passar e 505 milhões eu acho. Só que aí na hora que foi construído o projeto o projeto passou para 46. O projeto precisou de diversas é, é, adequações em função do licenciamento de obra. E não estou falando de contrapartidas externas, não. Estou falando de coisa de dentro da arena. Caixas de detenção, caixas de... Que isso vem surgindo ao longo do processo de licenciamento. Né? Em 2017, não tinha nenhuma noção de como é que seria o processo de licenciamento da arena. Adequações para que o, o Alvará... É, é, Fosse, fosse emitido, desde tamanhos de porta de banheiro, lajes, então isso tudo foi. E aí o escopo foi acrescentado, né? Diversas adequações foram feitas, necessárias que se foram feitas. Adequações de corpo de bombeiro, tivemos que mudar diversas escadas é, do, do, do é, daquela cabine de comando lá de cima. Tivemos que fazer reforço nas lajes da esplanada para que pudesse contemplar a área verde. Que foi uma das, das principais brigas minhas lá na prefeitura, foi ter que colocar é, uma jardineiras no entorno da, da esplanada. Da, das caixas de escada da esplanada, sendo que eu tenho 26 mil metros quadrados de área verde dentro do terreno, que nenhum <laughs> estágio tem área verde dentro. E essa foi uma das principais discussões. Isso aumentou tá, as espessuras da laje, aumentou as, os pilares, aumentou as vigas de fundação e aumentou é, as fundações por si. Então. Tivemos esses incrementos, tivemos adequações é, nas portas dos banheiros, é, que é, se você for ver as, as, as cabines de banheiros, em todos os lugares ela é com 60%, a nossa foi com 80. Então, tivemos, tivemos diversas adequações. Então aí a Racional apresentou o custo. Início pandemia pandemia. Né? Inflação INCC dobrou 20 e poucos por cento. Chegou o ano, bateu. É, vários vários e o, e o NCC não cobre. O NCC é uma cesta de preço. Ele não cobre os itens específicos. O aço da obra. Né, o aço da obra. É, nós tivemos uma sorte tremenda. Eu que, comprado, né? que Eu comprei o aço todo com o primeiro dia da Multiplan. Eu comprei o aço toda a obra a 2,75 kg, Hoje a gente paga 9. A obra estava morta. Jesus. Não, não tinha Arena MRV. É, concreto. Alumínio, cobertura da arena. precisamos mudar a cobertura da arena. Graças a Deus, talvez essa tenha sido uma das principais ou das melhores mudanças que a gente fez no projeto. A cobertura da arena era naquela manta, você sabe bem o TPO. E o TPO, ele, ele é provado em todos os corpos de bombeiros no Brasil, menos em Belo Horizonte, menos em Minas. Ele tem uma uma IT que ele não passava no índice de propagação, de velocidade tá... de propagação, e a gente não conseguiu. É, fazer com que isso funcionasse, a gente teve que colocar a cobertura metálica, E graças a Deus aconteceu, porque vai ficar muito mais bonito, muito mais fácil de limpar, muito mais bem feito, mas incremento de preço. É, tinha a questão da acústica. A acústica veio no licenciamento. Era importante para a gente ter acústica, mas a gente precisou manter 95 TCBs dentro da arena. A gente precisou fazer a cobertura toda a acústica da arena. É, então tivemos diversas coisas. Aí a Racional apresentou lá. No, no meio de 21, o, o famoso PMG. E ela veio com uma... Quando? Com em 21? Uma, em 21. Que era um ano após a obra. Uhum. É, tinha A obra começou no dia 20 de abril de 20. Dia 20. 20 e, e ela precisava apresentar 21 de abril. Então, ela apresentou lá no final de abril um preço de 650 milhões. Aí a gente começou a discutir, entender o que, que era, o que, que não era. É, gastamos um tempão discutindo e a gente negociou isso para 612 milhões e desse600 então é, o que era 510 virou 612 é, com todas essas mudanças e com toda a absorção de preço de NCC se eu pegasse só os 510 e colocasse e, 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 e acrescentasse somente a, as alterações de prefeitura e para 580 sem os outros índices, é, de desequilíbrio de contrato que, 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 que surgiram, ocorreram. que ocorreram muito fortemente. Então, 612, e aí isso foi abril de 21, e aí a gente projeta até o final qual é o índice. né Aí a gente teve que negociar o INCC, como é que o INCC atua. Ele tem um gatilho hoje a cada quatro meses você revê o INCC e já atualiza o saldo a construir da obra. Então, nós estamos projetando. Um custo de obra, TAPUME, interno, a, interno até o final é, da entrega, e na cara de 650 milhões, que é o 612, mais as atualizações que vão, que vão passar. Esse é o, o valor da obra internamente. É, internamente. E aí a gente tem agora, o que, que se sobrepõe? Quando se fala, ah, tá está chegando próximo de um BI, a gente tem todo o viário, a gente tem todo o custo de licenciamento, que foi extremamente robusto, a gente tem os custos é, da Arena MRV. É, de, de, de administração da arena. Então é, é nisso. E tem a parte toda de tecnologia. Né? Que, que é o que a gente nunca tinha orçado, mas que é fundamental você é, inaugurar uma arena é, com toda essa tecnologia então, que a gente está então, fazendo. O então, pega a, tudo. Então é, nós estamos falando 950 milhões. Então 650 seria a parte interna, em torno de 300 a parte é, viária é, e, e complementar. E, e Viário, tecnologia, é, licenciamento, e, tecnologia, e... curso da arena, nós estamos falando na caixa de 950 e a gente ainda sempre tem é, discussões que a gente precisa controlar com a racional porque ela vai falar assim ah é, depois que nós fechamos o concreto subiu mais tanto eles podem vir completos ele pode entendeu Entendi. assim tem sempre essas discussões é um contrato de elevadíssima complexidade a gestão do contrato por isso a gente tem a gerenciadora é, nos apoiando a racional tem sido inflexível não assim? de maneira nenhuma é ela, ela é, o é, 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 é o jogo de um contrato Robusto, complexo, complexo e, e que tem as suas... Uh, a gente mais cedo a gente estava falando dos percalços né, que acontecem e que tem esses percalços, tem mudança de alteração de projeto, coisas que não funcionam, coisas que não deu errado. É, pô, a pandemia, é, de fato, chegou um momento lá que a gente não conseguia empresa de alvenaria para colocar na obra, não tinha gente para poder colocar. E a gente não at sem atrasar. Então, mobilizava uma empresa, o cara saía, ia embora, voltava... É, Teve uma das empresas, nós perdemos 35 homens ali num surtozinho que teve de, de Covid. De, de COVID de, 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 e, e não foi Quantos na homens? época, 35. 35. E, não foi, e, e não foi nem Covid nessa época, foi, foi Covid, mas junto muito com, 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 com H1N1. Com H1, H1, N1. Então assim, tipo, pô, teve, teve, teve problema de todo tipo. Vamos para o Superchat, mas, Bruno, só quero. Já que a gente falou do orçamento que subiu, mas a Arena sempre teve o discurso de que ela se paga. E aí a Arena também está buscando os seus parceiros, está vendendo, camarote, está vendendo. A gente um falou murim, só do curso, mas. A, a gente, gente só falou do problema, é. mas tem as soluções. Mas quem está aqui que é parceiro nosso, precisa de, de ter o privilégio da voz. Vai lá, Tairone. Ah, vamos passar aqui pelo Superchat com a galera e começar agradecendo aí o Rubel, caminhão da massa, mandou o superchat perguntando para o Bruno. Se há risco dos bombeiros reduzirem os 46 mil lugares. Não, já está já tá equacionado. Agradecer também ao Maurício Rocha, que mandou um super chat somente para apoiar o canal, não mandou pergunta. Obrigado. E agradecer ao Herbert Nunes, que se tornou membro do canal aí durante a live. Um oi aí pro Herbert Nunes. Senhor. Fala, Herbert. Grande abraço, muito obrigado aí pelo prestígio. E tem algumas perguntas interessantes na temática também. Né? O. O carinha que mora ali está sempre presente. Esse ajuda muito. Ajuda a gente mais aqui. Ele pediu para perguntar para você, Musi, é, Ele está com um detalhe aqui: o único estádio brasileiro com certificado de qualidade cinco estrelas da UEFA é o do Grêmio. E pergunta se a Arena MRV também terá esse certificado? Não, a gente. O único certificado que a gente está é, no projeto é o Procel, que é o certificado de eficiência, eficiência energética. energética. E o João Miguel Melilo, Melilo, que se tornou membro do canal também. Grande, Zé Miguel. Ele mandou uma mensagem seria de entrevista. Alguma novidade sobre o adversário na inauguração? Ingresso garantido aqui. Não, ainda... Estamos <laughs> é, construindo ainda. Essa mais parte ainda. é gostosa, né? É... Não, eu gostaria de falar mais disso. Toda, toda quarta... Não, é bacana, essa parte é boa Mas Toda quarta-feira tem uma reunião às duas horas com a turma que faz a parte comercial para a gente, de eventos, né? Então a gente vem discutindo toda quarta-feira há muito tempo, né? Toda a parte de patrocínios da arena e toda a parte do calendário de inauguração, dos shows, né? o que, que tem por vir em 2023, o que, que a gente está batalhando para buscar atração internacional é, pro, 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 pro dia do show principal, né? Então é muito essa? legal, a gente vai, vai a gente tem que divulgar bastante. isso, né? Tem um, um evento, uma semana de evento para inauguração, né? São cinco dias, são cinco datas é, de eventos. O né? Festival, né? É o BH Festival, É o BH Festival. É, ele começa uhum. dia 25 de março e vai até o dia 27, né? E aí passa é, no primeiro evento, é, que é a marcação do campo, é, com, uma, com uma orquestra sinfônica, a Orquestra de Ouro Preto. E aí tem um, um pouco mais de, de coisa que a gente vai anunciar. Aí o segundo evento é, é, a, é a inauguração do show de luzes, Eu acho que vai ser super legal, né? A Arena vai ligar. Os Valoriza, tempos. né, Bruno? Esse... Eu acho muito bacana. E o show de luz é, é, é sensacional, com o show de um DJ. Então tem tudo a ver, né? Escurão, com as luzes todas é, é, funcionando. Eu acho que a iluminação nossa é espetacular. Estou muito satisfeito com o com que a gente escolheu. Aí o terceiro evento é, é um jogo da partida de é, do Atlético de, de ex-jogadores, legendas, né? legendas é, com show. Aí depois tem o jogo inaugural, né? O jogo é o primeiro evento para casa cheio. Acho que aí já é um evento para 40 mil pessoas. E isso a gente vai escalando, né? A gente começa com. com Vamos fazer alguns eventos antes, até com 5, 10. Depois a gente vem para 10, 20. Para ir gradativamente também ganhando ritmo. Para testando, ganhando ritmo e aprendendo, né, gente? Porque assim, acho que a única coisa certa que nós vamos ter, e aí eu acho que nós vamos ter que ter paciência de todos com tudo isso que a gente está fazendo, é que a gente vai errar bastante na operação, né? No início, né? A gente está planejando tudo, mas na hora que você entra em operação, né, uma arena nova, a gestão vai ser nossa mesmo. É, então. Mas assim, até então a gente tem dado conta do recado, né? Eu acho que a gente também vai dar conta do recado da operação, mas a gente vai ter muito aprendizado, né? Para acontecer. E o último a data é a data do, do show, né? São, vão ser seis horas de, eventos, de evento. Já temos três artistas anunciados e a gente está na luta do. do do artista internacional e a gente também já está buscando para o segundo semestre. Já temos duas datas ali, mais ou menos, organizadas para grandes shows. Eu só espero que eu esteja vivo até lá e que eu sobreviva esses cinco dias. <laughs> Vai sim. <laughs> Bruno, a gente falou de. No... Pra, pra galera só tá... só para encerrar o assunto Ari, não sei se você vai encerrar agora. Não, eu, eu quero falar do orçamento da. Porque ele falou dos 950 e aí eu como pago os 950. Porque... Mas antes disso, uma... Uma, uma, uma questão que todo mundo pergunta, e é importante a gente esclarecer, é o seguinte: é... várias contas partidas e várias contrapartidas vultuosas em termos de. de... De grana... E aí teve um acordo com a prefeitura... Diminuíram... Alguma... Uhum. O que que isso impactou? Isso reduziu alguma coisa? Foi significativa a redução de custo? Como é que foi isso? Hum. Comi na jujuba do Betinho... Né? <laughs> é. Eu trago queijo, amendoim... Betinho traz jujuba igual a pan... <laughs> Ele sabia que eu gostava... Mas... É... O que a gente conseguiu lá no Coman... É... No, ao meu ver, foi extremamente importante né, e super razoável, é, porém de, de um impacto financeiro ainda muito pequeno. Mas por quê? Porque a gente tinha duas alças que haviam sido solicitadas é, no momento da licença de instalação que não havia sido colocado no estudo proposto por, pela Arena. Porque é, as, muitas das, das medidas é, viárias. É, quando você faz o licenciamento de alto impacto, a gente apresenta o impacto, a prefeitura analisa o impacto, fala assim, o que vocês vão fazer para minimizar esse impacto? Primeiro eu vou, eu vou analisar o impacto. É isso aqui? Não, tá certo. Feito o impacto, agora o que você vai fazer? A gente vem e propõe. E a gente vai batalhando ali, né? Foi um diálogo. Não foi tipo assim: Arena, eu, eu quero fazer isso, ou a prefeitura. Foi uma construção dura, de muita luta, de muita briga ali. Aí. É, a, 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 o Coman, a licença de instalação, foi dia 19 de novembro, né, Betinho? De, de 19 de dezembro de, de 19. 20 de, 20 de dezembro de 19, foi, né? Foi, Betinho. Uma semana antes, Acerta. a prefeitura soltou o relatório. E ali veio... É, vieram... É, coisas que não haviam sido propostas por nós um monte né É, três quatro coisas ali que não haviam sido propostas por nós e aí nós fomos para o processo de licenciamento lá no coman foi a tarde inteira né Betinho? debatendo apresentando e chegou um certo momento no coman falei bom tão tão mais ou menos aprovado mas o relator das condicionantes mas eu quero falar que e tem alguns sabe o termo pontos de ajustamento de conduta ainda é, também né é, aí, aí nesse momento é, nem, nem tinha assim mas assim era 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 mais o termo é, da, da prefeitura. Aí chegou um certo momento durante a, a, a comando. Você vai lembrar disso, talvez. Isso tem gravado. É, eu falei... Eu queria defender aqui esses pontos que eu não concordo com o que foi colocado. Aí uma conselheira... Lembra. Virou e falou assim para o meu Bruno. Já são seis horas da tarde. É, você volte aqui no comando para colocar a sua justificativa. Aí eu falei... Então, então tá, eu preferia defender agora, mas vamos, vamos ok. Aí o, teve um outro conselheiro que falou: Não, Bruno, é, volta aqui depois que nós vamos conversar. A BH Trans falou até assim: BH Trans é muito chata, nós vamos. <laughs> mas a gente, você volta aqui quando você quiser que a gente vai defender. Foi a palavra do conselheiro. Inclusive, meu relacionamento com a BH Trans é, é muito bom. É, e aí eles, eles, eles falaram assim. E aí a gente começou a obra, com. Certo, um, não tinha sentido a gente ainda definir isso. E chegou no momento que as contrapartes foram avançando, que a gente precisava começar a definir projetos, né? E aí eu falei, tá na hora de eu defender é, isso aqui agora e falar que isso não, não faz sentido. Então foi isso que eu fiz. Então, quando nós orçamos a obra, isso aí, a gente nem orçou essas, essas, essas alças que haviam, porque elas nunca fizeram parte do nosso estudo. Então foi isso que eu fui defender. E aí abre-se um embate, né? É, talvez se tivesse. Partir do pé para defender na hora talvez fosse mais fácil, né? mas não, não, não fiz. É, e aí a gente foi para essa, essa situação e aí você tem muita discussão no comando, né? alguns conselheiros contra é, e a gente explicando que, que não tinha sentido essa alça, nunca fez parte, inclusive algumas delas prejudicavam o fluxo viário, porque elas aumentavam os entrelaçamentos no rodoviário. É, teve uma outra discussão bastante é, intensa nessa reunião da Aducoman, que foi a duplicação do viaduto da frente. É, a gente é, sempre propôs a duplicação do viaduto, não com efeito de ser para carro, com efeito de ser para pedestre, porque a gente precisa dar vazão. E aí a prefeitura quis que a gente fizesse é. É, é, que a duplicação fosse de veículo. E aí, a gente teve bastante embate nisso, discutindo tecnicamente, mostrando que não adiantava duplicar o veículo, porque as, as, as cabeças do viaduto não, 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 não suportariam é, o efeito, eu iria simplesmente utilizar o viaduto para acumulação de faixa, quer dizer, os carros ficariam parados, mas não funcionaria. Bom, então, assim, a gente teve uma economia é, financeira muito pequena, porque basicamente essa diminuição do projeto é, de arquitetura. Mas eu evitei que a gente tivesse que fazer essas duas alças, que iam custar mais 40 milhões de reais para a gente. Então, assim, eu deixei, eu ainda evitei que a gente subisse muito mais os custos das contrapartidas com essas alças. Então, foi isso. O que a gente vai pedir agora na Prefeitura, no Comando, é o que a gente vai conversar bastante: é que tem é, duas grandes intervenções é, de asfalto em todo o entorno da Arena, ali, todo o Califórnia, tudo. É, tem a, a construção da passarela lá do metrô e tem toda a adequação de rebaixo de todas as calçadas do bairro Santa Maria e do bairro Califórnia. E o que nós estamos propondo é, para o Coman é que me dê prazo para que eu faça. Mais nada. Deixa eu fazer os acessos principais, as alças principais, a duplicação na frente da arena, é, a, o, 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 a passarela, é, essa, essa duplicação, é, assim, o acesso rotatório. O rotatório, o entorno toda, a duplicação das Não. vias, é, o, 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 os acessos ali da, é, do anel com, com, com a Via Expressa. Eu vou fazer, e é o que nós estamos começando agora. Mas algumas delas, que são essas, que não que não, in, não impactam na operação desde o seu início, o que eu estou pedindo é prazo. Me dá dois anos para poder fazer isso. Eu acho super razoável. É, e ela não tem um efeito direto na operação da Arena. Então é isso que eu vou defender junto aos conselheiros do comando. Eu não sei, eu acho... Bastante razoável. Bruno, vamos lá para essa partida. É só para equalizar. É muito assunto, né? É, mas vamos fechar aqui. É pouco aqui. tempo. Para a galera que tá acompanhando, muita gente ficou, poxa, mas 950. E a promessa de que a Arena, é porque entra na. A transição do assunto agora é falar de Atlético com a Arena. E aí muita gente fala assim: pô, ouvi fulano falando que a, o dinheiro que está sendo gasto vai ser para pagar a Arena. E a Arena sempre teve. É Qual que o dinheiro não, gasta? Não, que o dinheiro do shopping vai para a arena agora não, e tal. Não. E aí vai entrar num mistureba que a gente não consegue identificar. A arena sempre usou é, por todos que a arena se paga. Que a arena busca os seus recursos e com eles sobrevive. Tá. 950, a gente, lembrando aqui para quem não escutou o Bruno agora há pouco, em torno disso, 650 a obra interna, né, Bruno? E 300 a obra que agora vai ser externa, mais tecnologia, mais outros adereços aí, fechando a obra. Em cerca de 950 milhões. E a parte de pagar? Que a Arena também está se pagando. E aí. Como é que é? Como é, que é? é se, se você é, parar para pensar, né, Betinho? A gente teve lá. Tem um negócio também, antes de você falar. Que o pessoal fala que a Arena não é do Atlético. Você podia também tirar esses <laughs> mitos para a gente, para a gente resolver <laughs> é, uns problemas. Surgem, aqui. surgem umas coisas que. <laughs> às vezes a gente nem gasta tempo respondendo, né? Mas a Arena MRV é uma SPE, é, no qual o seu único cotista. É um fundo de investimento é, administrado pelo Inter BMG, é um fundo de investimento registrado na CVM. E o único cotista desse fundo é o Atlético. Então, é uma linha, o Atlético é dono de 100% do fundo e o fundo é dono de 100% da Arena. Então a Arena é 100% do Atlético. Ponto. Ponto. É... E aí a gente pensa o seguinte: olha, A gente podia eu... fazer um desenho para os caras entender isso aí. Ah, gente, nós é fizemos. A Arena, a, Arena, a Arena, quando sim, surgiu sim. isso, a gente fez uma uma explicação. É, mas assim, é, a gente vem atingindo é, um grau de receita da Arena muito bacana. Né? É, então, a gente se você pensar que o dia do shopping. É, da primeira parte. Da primeira parte. Cerca de 290 milhões. 297 milhões, que foi o valor corrigido, né? No Nossa, é, dá 300. Mas vamos, vamos fazer a conta. 300. O Name Rights foi corrigido para 70. Depois tem os descontos e tal, mas, depois, mas só, só fazendo conta, conta de padeiro: 370. É, milhões do, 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 do Name Rights. É, você tem. É, 300 do shopping, gente, não confundir. Mais 70 do Name Rights. É, e isso da primeira metade, tá? Porque sim. É. Essa venda do shopping que a é Multiplan anunciou agora que vai exercer o direito de preferência é 100% para o Atlético. Tá? Não tem nada, nada para a Arena. É... Isso é importante. dizer. É... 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 já bati nessa tag, o pessoal é... fica misturando. Isso não tem, nada, não tem nada, a nada a ver. Isso aqui é do clube, isso aqui pode abater a dívida, mas é nada pra... para a Arena. É... E, é... e é, esse dia do shopping, essa segunda metade, é exclusivamente para o Atlético exclusivamente para a dívida do clube. É, estamos nos 370. 370. Aí você pega lá 9 mil cadeiras. Vamos fazer conta grosseira? Vamos. 10 mil cadeiras. Tá. Vezes 40 mil reais. Nós estamos falando só de cadeiras, mas 400 milhões de reais. Então nós estamos falando de 770. Pronto. Você pega lá 112 camarotes. Cada um 1 um milhão? Cada um 1 um milhão hoje 1 um milhão e Você um camarote, mas 1 um milhão é, é. foda. Né? É. <laughs> Vamos fazer um grosso médio. Mas tira, 100 milhões, mas 100 milhões ali. Nós estamos então falando. 870. De 870. E a gente tá falando de todas as propriedades, a gente vendeu aí já praticamente quase 10 milhões de estacionamento. É... A 880. Gente... 880. A gente está falando de... dos contratos de patrocínio. Né, <laughs> que a gente conseguiu o a Celometal, o Brahma, estamos trabalhando com bebida agora, estamos trabalhando com com. Bebida, chup-chup, tudo. É. estamos. É, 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 Fechou com a Que é, da... Os lounges, é, alimentos e bebidas, exclusivamente. Então, assim, a gente vai buscar, a gente vai buscar. Sei, hoje está o... para 950 e já temos 880, é, nós então não, tem um déficit não, de não, de 70. Não nós, vamos, não, nós já, não. Tem, já, não já é porque, tem. Porque já tem o patrocínio da Brama, que nós fechamos, tem o patrocínio da Celomital. e tal, é, então, só da célula metal foi uma nota, a Brahma foi mais outro valor. Então, a gente vai buscar esses 950 esses milhões. Eles são considerados um sector name rights? Eles são sector name rights. Okay. Eles são é, o primeiro pavimento, uhum. o segundo pavimento. Esses dias nós fechamos uma operação muito legal. A gente vendeu o nome de um dos lounges. Bacana. É, a gente vendeu o nome de um dos lounges é, como se fosse o direito de, do, do lounge ser chamado é, Betinho. Deus pai. é pai. Assim. pai. E aí, quem comprou tem direito a 40 lugares naquele lounge é, por cinco anos. Então, assim, é, o que é legal é que a Arena vem trazendo é, credibilidade com os parceiros para poder é, se associarem, né? a marca se associar ao projeto da Arena. Okay. Então, matamos a Arena. Então, para você que está acompanhando tenho... a gente aqui, a Arena tem uma conta... A Arena tem uma conta de cerca de 950 milhões e o Bruno está falando aqui que ela já está chegando no valor de pagar a arena pagar nos certo? 950 podemos consolidar isso como certo então só uma garantia para, para vocês a arena será entregue 100% quitada não vai dever nada não tem é. a questão a questão quando a gente faz antecipação muita gente fala, Pô, mas é uma dívida porque é uma operação de mercado operação de mercado para você fazer antecipação de recurso você utiliza-se de um instrumento que, ele, que, que é essa antecipação de mercado. Então, assim, pode aparecer na arena, tem uma operação no mercado de 400 milhões. É porque eu preciso fazer. Eu, Agora, eu, eu preciso, eu vendo uma, os 400, os 40 mil, eu vendo em 72 vezes. Como é que eu antecipo? Então é isso. Não ah, tá. Só fica depois, né? Pra gente, se a gente lembrar, ele fala do gramado. Gramado vai gramado dá para mudar ainda, não dá, para Pra um híbridro? Deixa eu. E, e, Quer que eu fale e, do gramado? bomba do music. É Vai soltar a bomba agora, o Gramado vai ser a bomba do aqui. Pode falar do Gramado? Mesmo? Pode, pode. Então vamos lá. O gramado a gente tem que tomar muito cuidado com ele. É, a gente definiu pela grama natural, né? Nesse momento. Nesse Mas, momento. Nesse momento. É, ainda existe um preconceito muito grande né? de comissão técnica, de jogadores, departamento de fisiologia. Sobre sintético. o sintético. Mas o que, que, o que, que é importante, gente? A arena, vocês estão vendo aqui a maquetezinha dela. O campo, ele tá nessa projeção. Então, a arena é super fechada. Talvez uma das mais fechadas do Brasil. Sim. E a grama precisa de sol. Precisa de sol pelo é. menos 50% do tempo. Né? Não, ela precisa de muito sol. É. Você, vê, é, você vê estádios... É, que tem uma grama que tem gramas é, exemplares hoje no Brasil para mim, eu acho que hoje, tira o negócio de dentro. Beira Rio, é, embora seja no Sul, né, tem uma inclinação, a insolação um pouquinho diferente da nossa, um pouco pior. A gente tem Murumbi que está com um gramado muito bacana. Que, que, como é que é a característica desses estados? São estados abertos com muita insolação e não possuem eventos na grama. Então você pega o mineirão hoje, que tem é, uma arquitetura super aberta, é, mas que tem evento dentro, que tem dois times jogando, como é que a grama fica sentida? Então na hora que a gente for para dentro da, da nossa e tiver fazendo show, tiver com uma insolação ruim, a grama vai ficar ruim. O que, que a gente vai fazer para minimizar? Nós estamos, é, é, a gente Contratou na Inglaterra é, um, um, um software de mapeamento da grama para que a gente possa definir a quantidade de insolação artificial que a gente precisa na grama. Então a gente vai ter que ter aquelas máquinas ligadas à noite, o, o tempo inteiro, para que a grama recupere. Mesmo assim, eu acho é, que não será o suficiente. Mas, é, o Bruno o Bruno prefere menos não, a, minha, seu, a, minha, né? não, a minha a minha a minha a minha a minha opinião saco. já deixei claro um, um milhão de Sintética. vezes para mim tinha que ser 100% sintético eu falo com eu, eu, eu não tenho Fator econômico né não acho e, que eu é acho verdade. que é econômico eu acho que de qualidade é, nós vamos ter um gramado melhor de qualidade nós vamos conseguir fazer os eventos tão importantes para mim a grama não, não eu na minha cabeça não tem discussão Vantagem é... esportiva também, né? Hã? Em alguns casos, vantagem esportiva também. É, eventualmente, é, a é gente a... pode colocar no, no, no CT a, a grama sintética para poder Testar. dar uma, uma movimentação para o time. Então, assim, essa é a minha opinião. Mas como a gente vai fazendo isso gradativamente, eu acho que está certo também. Vamos, vamos aos poucos, vamos ver como é que a grama vai funcionar. Eu deixei todo o sistema de drenagem e o sistema de irrigação Com uma já pronta. pronta, pronta para se caso houver quem sei lá que vai estar tá tocando a arinha, se vai ser eu, se, vai, se eu vou estar tá aqui, onde que eu vou estar, tá, não sei, possa tomar essa decisão de forma é, mais fácil. Porque o sistema de irrigação de uma grama natural para uma grama sintética é completamente diferente, não sei se vocês sabem. A grama sintética consome mais água eu que já a grama falar, natural. É, o mais interessante é que a grama é, é, natural. É artificial... Consome mais água do que artificial. É, ela consome porque ela precisa ser molhada no intervalo, porque ela esquenta muito de forma muito rápida. Então ela precisa de um sistema de energia, um sistema de bombeamento e com a tubulação adequada para que ela tenha essa vazão forte no momento do intervalo. E ela precisa também ter a drenagem muito mais E a rápido, drenagem mais rápida também. Do campo... Então nós deixamos isso apto. A decisão vai ser vai ser fácil de ser tomada. Caso um pouco a drenagem mais alto, não gente. seja eficiente, não tem jogo. É, e aí se você for, tiver que trocar. O Palmeiras, gente. O Palmeiras. Em 2019, em 2018, você sabe quantas vezes eles trocaram o gramado natural deles? Seis vezes. Eles tinham uma fazenda e iam trocando o gramado natural, porque não dava conta. Chegou em 2019. Eles trocaram. Trocaram. Então tem... assim vai depender muito da evolução a gente a gente assim, está lutando muito para que essa arena seja um marco de atratividade é, para Belo Horizonte de atração de grandes eventos a gente já, eu tô te falando a gente já está no segundo semestre jogão com o é a grama amarela lá com é um jogo desse que tem um show um dia anterior a, né? a, grama, a grama amarela é até, é até menos é o mal menos, né é o menor dos problemas é, é, né? esse desplacamento Buraco, é? você perdeu Sim. um jogo porque o cara escorregou é, tem uma distensão. É, ele pisou errado. Aconteceu então, isso recentemente no jogo da Série B. Mas, o cara é. bateu nos dois pés e caiu. Mas, então assim, <laughs> eu acho que ainda tem muita, muita coisa a ser evoluída. Né? Nos Estados Unidos, são esportes diferentes. É, a NFL é, são 18 times, somente seis têm grama natural. E, e os que têm grama natural é aquela grama que corre para fora do estádio, toma sol e volta. Acho que só isso ia custar o preço da arena, né? Na Europa tem um também que é, é assim. Agora, nós vamos pro um Galo. Só mais uma questãozinha, e aí eu juro que eu encerro essa questão. <laughs> Acho bom. Pode, pode, lá, pode, tá pode que... continuar Porque, falando nossa, da arena. Você está preservando o marido, velho. Tá ajudando. Porque, Não, ajuda muitos, muitos assuntos ou muitas. É, discussões nas redes sociais falando assim: ah, o Atlético optou por grama natural porque ele quer uma grama sintética, ainda não está homologada no Brasil. Existe esse assunto? Não, não. A grama sintética do Palmeiras, do Atlético Paranaense é, funcionam, né? Tem e, vários testes, né? E são a, mais a, a, que... Os testes são, são, são severos, são né? Muito mais são mais muitos atendentes. testes. Então, eu acho que assim, ainda tem uma percepção, a grama pica mais, a corre mais rápido. Mas eu acho que a gente precisa ir mostrando através dos números, né? Se isso de fato ocorre ou não. Eu acho que tem uma... uma... Tem que ser mais científico, né? É... Se a lesão aumenta mesmo. É, eu acho que a, a gente se... tem que trazer... Eu estou querendo trazer o fisiologista do Palmeiras aqui para mostrar um pouquinho para fisiologia do Atlético. Que parece que o número de lesões lá tem sido diminuindo. minimizado é. em relação é. ao é, cotidiano. Aí os vão sendo é. desfeitos. E, desfeitos. E mesmo porque desfeitos. às desfeitos. vezes vai chegar num ponto, gente, sinceramente, que é, se se a gente tiver realmente muitos eventos é, com esse sombreamento vai chegar num ponto que às vezes a própria pessoa fala não tem jeito de jogar aqui vamos, vamos mudar para sintético essa conclusão pode vir ou então a gente vai conseguir cuidar de forma adequada aí tem que ver a que custo nós vamos conseguir cuidar né porque essas luzes gastam muito da grama então é, são decisões que vão vir aí pela frente então vamos o Galo, vamos pro Galo. A é última muito... pergunta sobre a Arena MRV. Vai lá, o superchat é chegou no de... é... Paulo César Machado mandou um superchat. Vamos tá, agradecer tá, ao Paulo. Paulo César. Ele está perguntando quantas cadeiras cativas já foram vendidas para passar a régua no assunto da Arena MRV. É, nós estamos próximos das 5 mil é, cadeiras vendidas e é, é, e você vai perceber isso na hora que a gente falar um pouquinho do galo da sazonalidade um pouco do futebol do primeiro semestre com o segundo semestre né é. e ano passado a gente teve uma uma venda muito forte das cadeiras em setembro outubro novembro naquele momento esplendoroso ali do time né então isso tem muito impacto a fase ajuda também é um ajuda muito vamos lá Bruno, é, você falou como é o custo e como paga a arena. Agora você vai me falar o seguinte. Assim, <laughs> mas, o Galo. Deve Entendi. na hora, que nove e que eu tenho que ir, né? Eu tenho que levar no morro, é, a, a arena você falou de uma forma convincente, como custa e quanto paga. E como paga uhum. e o Galo? Me resolve essa aí, 1.2, 1.3, como paga, Bruno? E muita gente perguntando. Vendeu o shopping vão? sei que agora, eu sei que. Se agora, não sei, Silvio, se ele acumulou funções. Ele acumulou funções, né? CEO da Arena e CEO do Atlético. É. Mas acumulou também uma carteira mais volumosa, tem um wallet, né? Que ele já tava avançando inglês, <laughs> o Wallet ele tá, tá cheio, né? O lota game. E, e já completando isso aí, é, nessas discussões todas, o hoje é CEO da Arena, CEO do Galo. Será o CEO do, da SAF? Ah. <laughs> não tem, não tem acho que são assuntos, são assuntos legais para gente falar assim né a gente tem para falar do Atlético do Diamond, a gente tem para falar da SAF também eu acho mas acho bom a gente começar já da parte já do, é, do é, de, acho que tem, tem muito de coisa não dourar a pílula o cara não, sabe não o que tem, vai acontecer é, é, o Atlético a gente assim é, para mim tá tudo muito novo né é, eu comentei com vocês no início eu comecei lá em março é, no Atlético acumulando as duas funções é, e ainda estou me inteirando de muita coisa. É, muito, é uma outra dinâmica. São outros assuntos. É, são outras... É, outra maneira de gerir. E eu estou... adaptando. Me adaptando a isso tudo. É, e quando eu cheguei... Em, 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 em março... Né, a gente já tinha ali um Galo Business Day... Para poder reportar os números. Então, eu tomei um pouco de ciência dos números. E agora... É, eu estou, nesses quatro meses, é, me inteirando para que a gente possa é, tentar, do, aí do meu jeito, tentar organizar um pouco melhor é, a governança desses números, né? orçado, realizado, como é que a gente vai seguir isso daqui para frente em 2022, para que, de fato, em 2023, a gente possa é, ter isso muito mais estruturado, né? independente se vem SAF, se não vem... É, de, de ter isso muito mais, muito mais organizado. É, eu, eu falei no Galo Business Day que é, esse ano seria um ano chave. chave um ano de inflexão, né? que era o um momento chave virada da de, de virada, ponto virada da curva. do ponto da curva. Você lembra bem? Porque é, não se resolve é, uma, um endividamento né, de 1,3, que foi o número apresentado é, é, no final de 2021 da noite para o dia. É, é muito... É, é muito trabalho. É, são situações muito... muito é, o dia a dia bastante duro. Né? O, o, a pressão no caixa é, é, é muito forte. E, mas por outro lado, eu acho que a gente tem uma equipe hoje é, bastante séria no clube. É, e, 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 e trabalhando duramente para que a gente reduza esse endividamento. No final do dia, o que a gente tem que ser capaz é que num, num prazo adequado de 4, 5, 6 anos, a gente reduza esse endividamento no nível sustentável de qualquer empresa. A gente não vai reduzir de uma hora para outra. E a gente tem que fazer isso imediatamente. Por isso que a venda do shopping era tão importante para que a gente pudesse, de cara, já começar a gerir é, esse, esse fluxo. De, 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 da venda. E aí, o que acontece? É assim, que cada mês que passa no Atlético é uma, uma situação difícil. né? O, o, e esse ano, a gente tem. Eu falei que a gente tem diversos ajustes de rota. Esse ano está sendo um ano duro de diversas maneiras. Né? A gente teve aumento da, mais uma vez, né, da curva de juros subindo. Então, e quando você já está com endividamento elevado, fazer novas captações sempre é muito difícil, a custos elevados. O Atlético precisa fazer. O, o, o Atlético, é atlético feito, porque né? a sazonalidade: o que, que acontece? Você tem uma sazonalidade do período. A janela. Qual que é a principal linha de venda? Qual que é a principal linha de receita do clube hoje, gente? De qualquer clube brasileiro? Venda. Você tem bilheteria, ah. você tem direito de transmissão, é você tem é, sócio-torcedor. Você tem patrocínios e Max, que a gente explora bem, mas ele tem um peso pequeno, pequeno ainda. É venda de jogadores. É. É, é, o, é, o, é. o que eu brinco é o TTP Transferência, Transmissão de TV e os patrocínios. É, São basicamente 80% é, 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 da curva DC sul. É e, e aí você tem uma janela, as janelas definidas que elas acontecem, né? No meio do ano e, e final do ano. E nesse meio-tempo você tá. É, a gente fez algumas premissas, né? De, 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 de receitas de transmissão e a gente está mantendo as premissas. É, a gente tem a busca de patrocínio, tam, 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 parece que está batendo, estamos em linha. É, em julho, agora a gente tem uma, a gente tem que buscar para o final do ano uma diferença. É, e depois eu vou falar um pouquinho dessa, dessa governança de números que a gente tem é, ao, longo do, ao longo de, de 22. É, e a gente tem transferência de jogadores. Né? então a gente precisa fazer isso, e nesse meio tempo você precisa, você, você capta mas você amortiza, você capta e amortiza, então assim, ah o atleta está captando, ah o atleta, cara mas você está captando e amortizando, captando e amortizando, porque 90% dos nossos nossos, nossas, nossos gastos hoje são com financiamentos bancários é, dívidas com é, clubes é dívidas com agentes uhum. e acordos é, de diversas naturezas. Então nós estamos a operação do clube. Se você tirar isso tudo, ela, ela, ela se paga. E aí operação, é igual seu, eu tô falando o em fiz uma analogia da sua casa, né? O quanto você ganha do seu dia a dia, o quanto você gasta, você precisa, você, você mantém ali aquilo ali equilibrado, né? Porque quanto mais você ganha, mais você sobe o custo de vida. Se você, então assim, a gente só que você precisa subir de forma que isso fique, fique equilibrado, para que quando você tiver um percalço ao longo do ano... Você consiga trocar um você pneu. Você consiga trocar um pneu, você consiga é, pagar um hospital, você consiga fazer alguma coisa. Agora, quando você está tomadão de dívida ou qualquer coisa, qualquer coisa que acontece, isso, isso é, impacta seriamente. Então, assim o que a gente precisa analisar é a tendência, nos próximos 4, 5 anos, o quanto a gente vai conseguindo amortizar nas dívidas do clube. É isso que a gente precisa fazer. É, e, a, e, e o que nós vamos fazer com o shopping... Isso, fala sobre é, isso. Vamos falar do shopping. O shopping a gente fez um processo no mercado, é, tivemos uma autorização do conselho. Em alguns momentos eu achei que a gente não teria proposta. É, era uma tensão muito grande, tivemos uma proposta. Tomamos todo o cuidado jurídico para poder notificar a Multiplano de forma mais adequada possível. É, fizemos a notificação para a Multiplano no dia 8 de julho. É, e por grata surpresa, a Multiplan, é, no dia 2 de agosto, ela nos protocolou é, mantendo o interesse, é, dizendo que ela vai exercer seu direito de preferência, o que foi ótimo. Tivemos uma reunião aqui com o próprio Isaac Pérez, com o Flávio Guden, é, reforçando né, a parceria que eles sempre tiveram com o Atlético, o quanto eles foram importantes para o Atlético, e isso a gente é super grato, né, o patrimônio que foi construído. É, e, e, e agora a gente vai no processo de, de, que a gente de fechamento da operação. Mas isso nós já estamos em julho, agosto, setembro. Eu estou premissando. Despesas... Eu tô premissando que a gente vai, vai ter essa operação em agosto, em, em outubro, porque a, a, o, primeiro... O, o primeiro pagamento. Eu, tô primeiro... eu tô... já teve uma, uma parcela que foi... não não teve não teve ainda não nada, teve nada nada nada, nada ainda. ainda. Porque a gente precisa. É, passar pelo processo de fechamento. O processo de fechamento ele passa pela diligência é, do comprador é, diligência. É, a, com a gente. Eu já tinha deixado isso pronto. É, então isso, eu já estou pronto. Mas esse processo que ser instaurado é, pela Multiplan e a gente dos advogados já começaram desde a semana passada. Conversar. A gente ainda tem uma discussão aberta se é passar ou não no CAD. É, passar ou não no CAD ainda há uma discussão no Eu meu ver a primeira primeira tem que ser não é porque é o seguinte a primeira Fala operação que é, o CAD. Ah, é, é, é o órgão que regulamenta fusões e aquisições ali para não haver para não haver hum. é... pra não haver junção ilegal de empresas Exatamente. e monopólios etc perfeito e é, a primeira transação passou pelo CAD, a segunda é, tem uma discussão se passa ou não no meu ver, existe uma, um artigo lá, 33 do CAD, que fala que quando você tem aumento de participação com um controlador único, você não precisa passar. A multiplante acha que precisa. E a gente está fazendo isso de forma coordenada para ver o menor risco possível. Então, assim, ainda tem uma discussão aí aberta. Se tiver que passar no CAD, ok, nós vamos fazer o processo adequado, embora a gente ache que não, mas vamos, vamos, vamos passar pelo processo do CAD. É um processo. Simplificado, porque já houve compra da primeira metade. A gente chama de processo sumário. Então você precisa juntar documentação para entrar no CAD, são 15 dias pelo menos. Depois você tem o processo sumário que são 30 dias, depois você tem mais 15 dias para transitar e julgar para que isso possa ser aprovado, enquanto nesse caminho acaba de fazer a diligência e faz a operação. Então, tem um, tem um rito a ser cumprido e a gente precisa fazer isso com muito, muito critério. Então, isso está. Está acontecendo atualmente. E aí a gente vai, vamos lá, recebemos dinheiro. Recebemos 136 milhões à vista e falta 204 milhões para poder parcelado. ser parcelado ao longo do ano. E aí, o que, que nós vamos fazer com o dinheiro? Então a primeira coisa que a gente precisa deixar claro é o seguinte: esse dinheiro não é para pagar empréstimos de, de, de Rubens ou, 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 outros apoiadores. ou outros apoiadores, esse dinheiro não é para a Arena, esse dinheiro é 100% para. Reduzir o endividamento do Atlético. É, a gente tem um, um, um comitê que foi constituído na data do conselho para poder ajudar a gente na destinação desse recurso e dar credibilidade. Eu já estou com isso, esse estudo pronto, com todos os mapeamentos de todo o endividamento, todos os contratos em aberto, todos, todos do Atlético, todos do Atlético, de bancário e de agente. agentes, clubes, dívidas trabalhistas. Estou com o estudo pronto e eu fiz alguns cenários você desenhou alguns cenários alguns que cenários você deu o melhor caminho exatamente há uns um cenários de o que, que a gente se a gente for destinar o um recurso 100% para o bancário 100% para a gente metade metade dois terços e um terço o que, que acontece com o fluxo de caixa muito nós fizemos isso importante e a gente tem é, e mesmo fazendo isso a gente tem um problema em 2023 que a gente tem um fluxo de caixa aqui é, com muita quitação ainda é, em 2023. Em então a gente precisa negociar muito bem com os bancos para que a gente, na minha cabeça, que a gente alongue os financiamentos existentes da melhor maneira possível para que a gente equilibre isso, obviamente priorizando aqueles que têm mais custos e a gente reperfile essa dívida para que a gente não caia na armadilha de. Paga tudo agora e ano que vem a gente reduz o endividamento. Nós vamos reduzir, mas ano que vem, como eu falei, que ainda é a você precisa fazer captações para poder organizar e o fluxo. Você não capte num custo mais alto, que sei lá o que, é que vai acontecer com a taxa ano que vem, do que eventualmente você tem. Então a gente tem que tomar bastante cuidado. E um outro ponto importante é que é, fala-se muito do, do corte, né? Com esses 300 milhões eu consigo pagar 400, 500, 450. Então, são, são cenários distintos, né, gente? Banco, eles estão avalizados. E, e banco, estando avalizado, você não vai falar para o banco: Se eu não vou deixar, vou deixar de pagar, você entra na fila aí que nós vamos brigar. Então, assim, a chance de, é. de corte é. alto, alto em endividamento bancário é pequena. É nula na minha é, até Porque tem aqueles juros pré-fixados já que não tem como você negociar com o cara. É, não, a, não, a não ser que você passe por uma por uma uma recuperação judicial, né? É. Que não é o caminho que nós vamos seguir. Você vai assim: "Ó, oh, não vou, eu não entendi, não vou pagar". Não, não é o caminho. A gente vai negociar chamar todos os bancos agora. Mas a ideia é mesclar, mesclar a gente com Mesc na, na sua ideia aí, é exatamente. É mesclagem. É mesclagem. Porque o agente ele não tem o André Cury. Exatamente. Vamos, vamos, vamos negociar, vamos negociar. Bertolucci Isso. Parcelamento, vamos negociar. Mas ah, o foco principal, Betinho, é, é a dívida onerosa. Então, mas aí o que é o Que, é a redução, que são os bancos. Que são os bancos. Não, mas eu, eu, eu tenho uma discordância nessa questão da onerosa, uhum. porque é claro, né, os bancos têm um juros pré-fixados, é, ou, ou Selic, enfim, né? Mas tem algumas despesas com esses agentes. Que vão para justiça e aí o custo é talvez maior do que o de, de bancário. Ô Silas, é, o, o que mais incomoda são os clubes quando vão para a FIFA, né? Porque aí é o pagamento imediato e tem Sim. sanções esportivas. Os agentes, você tem situações. Então, assim, a gente precisa a gente, a gente precisa ir para é o bancário, que é o que dói bastante, e ir controlando os agentes. E, tem, e, e, e se porventura os agentes... A, a gente pretende às vezes falar assim, vamos fazer um leilão reverso aqui. São diversas estratégias. É, olha, nós vamos... Estou focando em banco, é isso. É, a minha cabeça é essa. É banco. Do, tipo dois terços essa dessa proporção? É... Próximo. Próximo, próximo bem. Tipo 70%. Ah, acertei já. É. Acertei. acertei. <laughs> e eu não, eu não sabia, tá? E, e dinheiro, dinheiro, quanto mais a gente conseguir é, negociar com os agentes e o quanto antes, a chance deles receberem ali... De uma vez, eu, se fosse o agente, eu pegava na hora, né? E... Então tem uns 70-30, mais ou menos, é, aí na ideia. Então, então, é essa a estratégia que a gente vai fazer e, e tudo que a gente for pagar com esse dinheiro. Ele tem esse, essa. Só essa explicar na turma, porque 70, 30, pessoal, é o seguinte: você tem 100 milhões para pagar, então 70 você vai dividir. Vamos falar aqui 300, é. vamos pegar é, é, 300, 300, 200 e 100. É. é. Tá? Então, assim, você vai é é fazer pros outros. 200 e vai. 200 pegar paga aqui. banco, é. 100 paga os agentes. É. É. Mais, é. mais ou menos. Mais isso. Mais ou menos tá? isso, é, é óbvio que essa vai é entrar proposta. em particularidade. Hum. E é parcelado. Tem que entender que vai ter que entrar dentro deste desse plano, Desse consórcio de recebimento. Que até uma das premissas para o pessoal buscar o José Murilo para poder falar assim, o José Murilo, você fez mágica, volte a fazer é. mágica. Tem até com a cartola na cabeça dele, mas é. a gente tem que Aliás, tomar muito cuidado com essas mágicas um podcast, assim, é... do Murilo. Não, é, sim, é. sim, é. sim. Mas, mas isso também eu questionei muito, porque no início. Mas tem uma outra questão, né, Silas? Que é. Sexual, é, você vai perder no início, depois, é, eu não vou esquecer. É, teve um discurso muito forte de que ah, a gente vai vender e vai quitar 500 milhões. Eu falei, gente, não é uma conta. Tão direto assim, você não pode fazer é, é essa que, Mas assim, porque não é quitação. Quando a gente fala dos 500 milhões, é porque se assim, o efeito que isso traz, né? Acabando. Você pegar 340, você deixa de pagar, você transforma. Esse 340. Então, assim, esse efeito ele existe. Existe, né? mas você não mas pega de, de a dívida de um treino. É, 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 exato. É. Não, você, não, você não. Mas o efeito, o que, efeito que ele 3, traz. É isso aí. É, mas, então eu fico. Cheio é porque a gente de tem que tomar Exatamente. Exatamente. Você falou exatamente o que eu queria, então não precisa nem trocar. que a gente viu um quadro, que é um quadro que foi apresentado, inclusive pela EOI. É, é e quem falar, ó, em torno de 330 amortiza tanto. E aí agora todo mundo pega isso e, e diminuiu, quer que isso faz aconteça. É. Para Poxa, se essa. se esses 330 pega amortiza 450. É. Não tô, não tô com os números aqui, mas é mais de 400 que tava lá na conta. As pessoas estão com a esperança de que isso amortize isso. É. E isso não é linear e não se garante dessa forma, é, e, né? E, e aí e, fica mais uma apresentação isso, e, que e, deixa o e pessoal você, chateado. E, e você tem os impactos. Esse ano a gente está tendo tanto impacto, né, gente? É. E por isso que eu acho que assim, a gente tem que olhar o clube com essa visão de 4, 5 anos, gente. Não tem jeito de das coisas... Assim, é um quinquênio, né? A gente não consegue, Esse ano ó, tinha um tinha 1.3, pagou 400, virou 900. Ano que vem é, 8, é 700. Não é assim. Não, é assim. Você tem esse aumento da taxa, você tem a, a pressão cambial esse ano foi, foi, foi elevadíssima. É. A gente tem incrementos ah. fortíssimos de fretamento aéreo. A gente não tem... Não tem avião para é, os jogos. A gente só consegue negociar com a Azul e Gol. É, e, e e a gente só fica sabendo, a gente negocia. A gente só fica sabendo o horário do frete depois que você paga. Eu não falo assim, eu oh, quero voo aqui para São Paulo tal dia, tal hora. porque o incremento, a demanda pelo turismo está tão forte e as, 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 as companhias aéreas reduziram tanto suas demandas né, pelo Covid, reduziram seus, seu quadro de funcionários. Então, assim, a malha viária está no limite. É, Vamos explicar isso, porque o pessoal pode achar o seguinte, está ah, tudo uma maravilha no Brasil, todo mundo viajando. Não, não, não. Porque as companhias reduziram drasticamente o número de voos. De voos e perderam muitos funcionários para retomar. Exatamente. Não, não é fácil. Então, assim... Tem esse, tem esse lado também sabe é, então... e isso pro o clube é muito importante porque se você entra numa fila para poder pegar um voo não, não, hoje em dia hoje em dia não cara hoje gente é, o futebol vai mudar tanto eu acho é, com essa com essa questão de SAF é, os clubes estão é, a dinâmica vai mudar completamente. É, todos os clubes a gente já está vendo as transformações. que o né? Flamengo e o Palmeiras viram SAF também? Eu acho que viram. É... Porque eles são as referências. Eles são as referências. É... Eles têm um poderio econômico Sim. muito grande, então eles vão conseguir competir em alto nível com os clubes que virarem SAF, mas eventualmente vão transformar também. Não, não agora. Não, na minha cabeça. Eles talvez sejam os últimos. E, a, e os clubes que a necessidade da SAF vai ocorrendo com a necessidade de, de adequação financeira. É, então é assim essa questão de liga fair play é, financeiro, financeiro é, dos clubes o nível de investimento gente a gente estava na base esses dias conversando eu fui lá eu ainda não não consigo envolver no futebol não consigo envolver em muitas coisas né mas vou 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 Vai começando interagir. a ter uma, uma pincelada ou outra e aí a turma mostrou o planejamento que está sendo feito do Atlético da base mas não é que você começa a ver é, clubes né é, Super bem administrados como o Atlético Paranaense, que eu acho que é um, é um puta exemplo, né? É, quantidade de olheiros, investimentos na, que estão sendo feitos na base, a compra de jogadores, aí você pega é, Bragantino, você pega o próprio Palmeiras fortíssimo com o Flamengo, você pega Bahia com o City agora, você pega o, o Cruzeiro com a, com, a, com a SAF que tá vindo, você vai pegar o Botafogo, Vasco, Vasco América. A mudar o patamar, o, o time é brasileiro que não for nesse caminho não conseguirá competir em alta, em alta, em alta performance ou vai brigar para meio de tabela e baixo de tabela. Aí. Não, não tem solução. É, é, agora você entrou esse, num assunto interessante. Esse, esse, esse é o meu ver: o time para poder competir em alto nível, ele vai ter que buscar é, um caminho. É, de altíssimo rendimento, os custos vão subir no investimento no futebol e as receitas idem. Outro dia eu recebi um gráfico é, falando do direito de transmissão da Premier League, é, de quando começou e, e hoje é inacreditável. E, e, e Então, assim, é, na hora que essa liga vier, é, na hora que a gente tiver essa robustez de investimento acontecendo, robustez de qualidade do jogo sendo transmitido, isso vai mudar muito. Então assim, o time para competir, ele terá que ir nesse caminho. Então, aí você entrou num tema né, que a gente explora demais, que é essa questão de SAF ou gestão é... eficiente. eficiente, uma gestão profissional do clube. É, tendo em vista que há vantagens de se permanecer enquanto associação recreativa, principalmente é, na questão tributária, né? é, impostos, essas coisas todas, ainda vale a pena se manter é, como uma associação, mas com uma gestão empresarial muito ajustada. Né? Mas você vê em alguns casos que mesmo sendo clube, mesmo tendo essa, já, essa gestão bem ajustada, e eu cito como exemplo o próprio Atlético Paranaense, eu faço algumas restrições como a forma, da forma como chegaram, mas Não enfim, né? chegaram nessa situação, mesmo eles já pensam em uma SAF. Pensam, estão, estão avançando. Ok. A SAF, a lei da SAF, ela tem alguns pontos que nós já levantamos que são... Discutivelmente inconstitucionais. Ou indiscutivelmente inconstitucionais. É, e os clubes que entraram agora não tinham outra opção a não ser se transformar em SAF. O Atlético ainda não está nessa situação de que ele precisa se transformar em SAF. Mas a SAF em si. Tem um, um quesito que nunca vai ser superado, que é o investimento que se tem quando se transforma em SAF, a atração de investimento. Isso vale a pena é, é, ser levado mais em conta do que as possíveis inconstitucionalidades? Ou também preocupa isso? É, ô Silas, é, a gente está estudando muito a questão do SAF, tá? muito. É, obviamente que em qualquer decisão do Atlético, diferente acho que dos processos que ocorreram, o Conselho Deliberativo é que vai definir. Né? É, eu tenho aqui as minhas opiniões uh, de SAF e eu acho que ela é uma necessidade. Mas eu falo uh, por quê. É, eu acho que clube, é, eles, eles precisam, assim. hoje o Atlético já é um pouco uma gestão uh, <laughs> profissional né? assim, mais profissional. Mas eu acho que tem tantos outros aspectos envolvidos. E, e se eu tivesse que simplificar o mais simples dele, eu vou te falar bem de forma simples. É dono. Clube para mim, clube tem que ter dono. É, ele, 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 ele tem o percentual, mas ele tem que ter. A gente não. Essa sazonalidade esse regime presidencial, né? Por melhores que são as pessoas que estão ali, mas ele tem uma um regime sazonal ali, né? Você gera por três anos, daqui a pouco você gera outro por três anos. Aí você tem uma mudança de cultura, você tem mudança de pessoas, acaba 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 tendo um, um componente político assim de, de gestão, né? Que eu acho que a SAF ela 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 organiza isso. Esse então assim esse esse é o meu ouvir, sabe? É, e, e o nosso processo está sendo conduzido é, de forma com que o investidor que eventualmente virá não é ele que está pilotando o processo, né? porque nos outros clubes foi, foi assim: pela, o investidor entrou antes, aí vai aprovar no conselho, aí vai ver as contas. Não, nós estamos fazendo o processo reverso: a gente está com a casa toda organizada, diligência toda pronta, temos os assessores contratados, né? UAI, BTG, Azevedo 7. Tudo contratado para que os investidores que vierem falando, a gente vai organizando essas informações. E, e quando é, o conselho estiver pronto, as, ainda existem discussões de estatuto, discussões de, de, de como ingressar, porque a SAF você pode se transformar numa SAF e depois buscar investidores. Mas quais, como fazer essa SAF? Existe, existem discussões técnicas. É, como é que você tira o ativo da associação e passa para a SAF. Tem uma discussão que eles chamam de é, é, se a gente vai fazer uma cisão, se eles vão fazer um que eles chamam de drop down. Existe uma, existem discussões técnicas para serem feitas. Quer dizer, a modelagem está é, completamente aberta. Hein? Exatamente. É, o tipo de investidor. E o cara de acho que o um investidor, é, numa eventual SAF, aprovação de SAF, é um investidor que tem que estar associado. É, esse, é, esse é meu ver, assim. Ao futebol, ter o conhecimento estratégico de futebol, né? Porque, como, como o nível de futebol vai subir muito, esse cara tem que estar acostumado com isso, com essa dinâmica. E a questão de ver o futebol como, como uma indústria de entretenimento: que é ter arena, ter entretenimento sendo buscado, geração de, de diversos tipos de receita, tratamento sócio-torcedor, engajamento de torcida. É assim que eu vejo, é assim que eu vejo nos Estados Unidos. Então, se você tiver poder, se, se você tiver um grupo que tenha. É, a expertise de um futebol europeu com, e também tenha um pé na gestão de entretenimento dos Estados Unidos é um caminho, um caminho muito legal. Então, assim, essa é a minha visão de SAF, sabe? É, então, eu acho que é, que é, que é o caminho que, que, que será o caminho do futuro. Eu não vejo outro caminho para o futebol brasileiro. Aproveitando a questão da SAF, que muito se pergunta também, que o Silas mencionou... É, há uma questão assim, digamos que arredondando aí no 1,3 bi que o Atlético deve. Digamos ali que em conta de padaria, nada fidedigno aqui, o Atlético tem lá cerca de 500 milhões de dívida bancária, mais uns 100 milhões com agentes, aí a gente tem 600. Digamos que aí os investidores têm ali cerca de 400 e uns 300 milhões são de dívidas tributárias que estão negociadas. Então, Perfeito. Acho que tá numa proporção tá, legal, né? Você tá, tá bem, bem, bem informado? <laughs> Então, eu queria te perguntar o seguinte: ajustando um pouco essa questão do, do financeiro, com esse, esse 70-30 que a gente está falando, né, Silas, que pagaria parte dos agentes e parte da dívida bancária para dar um fôlego pensando em 2023, os, ah, seria interessante que os caras que, que têm a receber e que apoiaram o Clube participem dessa SAF? Porque todo mundo sabe, a SAF é. Nítida e evidente que vai acontecer no Atlético. O Atlético está se preparando para isso, o discurso mudou. Antes até não era um discurso de existência da SAF, era mais de gestão empresarial. Ela está acontecendo, mas já admite-se que a SAF é um bom caminho. A SAF entrando, é, você acha a, que. A, a, essa é igual, que igual eu falei, igual da grama, é minha opinião, eu acho a mesma coisa da SAF. Eu tenho a minha opinião. Então, por favor. Pro... Não, não. É, é que é um <laughs> caminho. É um, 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 é um caminho, caminho sem volta. Para mim é um caminho. É, que é e todo tem todo que mundo ser bem é. é. Agora, você acha que. E aí o torcedor pensa por aí então tá devendo 400 para pros investidores, apoiadores, a família Menin, Guimarães, oh, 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 e aí é, os oh, quatro vão, vão fazer parte desse grupo oh, que vai comprar. Gente, isso, é, Você acha que isso é, eu é, é viável? Eu acho que Eu acho que é uma a as modelagens estão abertas, né? Eu acho que depende muito de como a gente vai conduzir o processo, porque assim, se você vamos supor que você vem um investidor que ele quer controle absoluto. Mas parece que o Atlético não quer o controle isso. Controle absoluto não, bate vou, 90%, é não, que é o no controle, Não, é, o controle absoluto é acima de 50%. Okay. Né? 51% okay. é, é, um, é um. É o controle. caso da Multiplan, já estava é, dominante. É, exatamente. Vamos supor que o cara quer controle e não quer. É, mas vamos supor que você tenha o mesmo caminho, que o cara topa um controle, mas topa. Que os, um, que os, que os, os quatro que convertem, que fazem sentido. É uma opção. Então, assim, não, vamos supor que seja só um investidor minoritário, que o clube fique com, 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 a, com a maioria e que você entre em investidor minoritário. Você tem fundos que, que topam, topam. Esse, esse cenário também. Hum. Então, assim, não existe uma modelagem definida. Existe o seguinte: um caminho que a gente acha certo e que, na hora que a gente fizer o processo. E que a gente. tomara que a gente tenha lá quatro, cinco, seis, sete interessados, interessados que a gente possa escolher o melhor modelo e que a, o conselho possa escolher a, a melhor condição. A melhor condição. É. Mas se não, descart, não é descartável, né? Não, Só... não, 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 não é descartado, é, não tem, não tem é, definição disso, pode ser minoritário, pode ser majoritário. Nós vamos, nós vamos escolher o que for melhor para o Atlético e o Conselho vai votar. O que foi melhor para o Atlético? está deixando deles. claro que, assim, para o pessoal que está escutando, ouvindo, assistindo, é, pela lei da SAF, é, o clube só pode vender até 90% da participação da SAF. Ele tem que manter os 10%, senão ele perde inclusive os direitos a questões, por exemplo, de manter nome é, do clube, cores, essas coisas. É. Então, não existe possibilidade de se vender mais do que 90%. É, 90% é o máximo permitido pela lei. Né? Dentro disso, você pode vender 50%, 50,1%, 60%, 30. 70%, 30%. Né? Vai depender muito Transformar de Transformar e não vender. É. Ou o clube, em alguns casos, pode acontecer do clube ter uma SAF e a SAF ser 100% do clube. Ponto. Pode existir. Pode existir. É, pode? Se ele não tiver o porquê vender isso aí, ele pode existir. O que, qual que é a vantagem, então, se não tem a vantagem de, é, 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 tributária e tudo mais? Qual que é a vantagem de se ter uma SAF 100% de um clube? A vantagem é investimento que fica mais fácil. Porque numa SAF você vai ter todos os balanços auditados, todas as receitas e todos os lucros, tudo o que for. Todos os tem... dispositivos de uma SA. Exatamente. Então, soma-se a isso aí, a preocupação e tudo mais, mas pode ser vantagem. Não sei se vai acontecer no Brasil, mas é, é. é, é uma opção também nós estamos chegando quase ao final mas rapidinho Bruno é, tem nós temos que fazer um mata-mata aqui também que eu vou pre preparar ali pro Já bateu. é né né tá batendo mas olha só é, queria te fazer uma pergunta sobre a questão do orçamentária que você é engenheiro você sabe quanto que orçamento incomoda a gente né não tem jeito de sair de orçamento não né tem é, jeito, assim. não tem jeito. mas olha hoje só eu... nossa eu discutir demais isso na live hoje. o que que acontece eu conversei com o Silas hoje antes da gente vir para cá sobre exec... de ser exequível um orçamento e aí, o Atlético teve um ano mais vencedor, cerca de 145 milhões de, de premiação. E vi que no orçamento proposto para 2022, há muita coisa execuível. Mas há uns 160 milhões, um pouco, um pouco mais, 163, salvo engano, que fala sobre premiações e coloca o Atlético com uma obrigação financeira e desportiva que nem sempre é possível. E aí o que, que acontece? Você sabe bem disso quando você faz a obra, quando um centro de custo quebra, o outro tem que salvar aquele que foi quebrado. Perfeito. E aí você tem que pagar isso com o quê? Venda de quê? Do seu maior ativo, que teoricamente é jogador. jogador. E aí eu queria te perguntar: por que que metem os 163 milhões numa coisa que a gente sabe que é muito difícil o ano de tríplice conquista? A gente, a, gente, a gente é. Assim, Diga-se eu... de passagem que eu divirjo muito dessa opinião dele, mas. Ah, assim... porque não dá para garantir que a gente vai chegar na quarta e na semifinal de campeonato, cara. É, e a, o futebol a, não pode a, ser tão dependente é, só disso. O que, o que eu acho que a gente precisa fazer para 2023, que é o que eu te falei, que a gente precisa. Eu tô Peguei um saldo, né? Iniciando em março e estamos construindo que é a governança dos números do Atlético na sua orçamentação. Assim, eu cheguei eu tinha um orçamento pronto, e agora a gente está detalhando esse orçamento e eu vejo que tem ali muitas melhores a serem feitas no, na construção desse orçamento e a primeira coisa que a gente está fazendo é agora é fazer o orçado realizado trimestralmente internamente estamos mostrando Eu também estou fazendo lá em né? casa fazer... é isso aí estamos <laughs> estamos fazendo estamos né? fazendo no segundo semestre no primeiro semestre agora vamos fazer a projeção já para o ano mas o que, que eu estou construindo agora a partir do segundo semestre é a gente quebrar os centros de custo do Atlético por diretoria para que cada um possa saber exatamente o que está que alocado no seu centro de custo, o que está que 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 tá orçado e quais são as metas que cada um precisa perseguir. Então a gente precisa fazer. Orçamento, é, na minha cabeça, o pessoal já está de saco cheio de mim porque eu só falo de orçamento. Só falo de orçamento, só falo de orçamento é 23, porque isso dá autonomia, isso dá gestão. Eu consigo medir e a gente precisa fazer. A gente já fez muitas melhorias no Atlético. É, em quatro meses, melhorias processuais, porque sem processo a gente não consegue fazer os Nada. orçamentos. Sim, então é o seguinte: faz. SAP, cara, o SAP estava sendo feito manualmente muitas coisas. E então, assim agora a gente já está automatizando muitas das coisas. É, a gente está definindo as alçadas, estão muito mais definidas. A gente está fazendo a quebra por cento de custo. A gente está fazendo é, os processos de, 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 de compra. É, Unificando uma central de serviço compartilhado. Isso já está tudo sendo implementado. A gente, O financeiro está dando graças a Deus esses dias, nós implementamos lá o Edom Financeiro no SAP, que em vez de cara passar um a um financeiro, você já manda o arquivo direto. Estamos é, agora organizando a parte de contratos para que passa. Então, assim, tem muita coisa sendo organizada na questão de número. E aí a gente vai conseguir ter números com um mês após o fechamento é, do. do do trimestre. Então vamos lá, fechei julho, no final de junho, fechei junho, né, que é o, o segundo tri. No final de junho eu tenho números e eu já posso apresentar o orçado realizado, se Deus quiser com 100% de custo. E aí a gente começa a ter controle disso. E o mais importante que isso, isso vai facilitar com que para 2023 eu construa um orçamento no detalhe. Porque a gente ainda tem umas falhas de orçamento. Então a gente constrói um orçamento agora por cada diretoria e a gente poder cobrar de cada uma das diretorias. Por que, que o Leandro não conseguiu o patrocínio? Por que, que ele gastou a mais? Qual que é a folha do Messano é... no seu centro de custo? Por que, que ele aumentou o headcount? Por... Se é um se... fulano que está o não... é... outro. Exato. Então isso é isso é isso é a bola da vez no galo agora. Até para saber se alguém tá carregando alguém na é, exatamente. Porque enquanto, tá ganhando, Porque enquanto vê, você né? olha o todo você não vê. Então, aí nós batemos dois... Desculpa, sei que o horário ultrapassou, mas assim Vocês vão deixar batemos... meus meninos sozinhos lá em casa. Não, não, vamos... <laughs> rapidão, <tudo>. rapidão. <laughs> Vamos lá, último, vamos lá. É, nós tem mais... temos Mata -mata. Nós temos uma, Mata -mata. uma questão, assim, surgiu nas, re... nas redes sociais, de que se o, o, de repente... A não classificação ou não estar na Copa Libertadores do ano que vem inviabiliza a, a venda é. do shopping. É, ou é, se a gente não passar de fase, nós vamos ter que... É, é, mas... Vai ter um prejuízo enorme e tudo mais. E eu venho falando, gente, uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra coisa. Você tem um orçamento, você tem uma previsão de receita, oh. mas isso não inviabiliza você reajustar as metas. Oscilas... Oh, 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 é, é, a mídia, a gente tem que tomar muito cuidado tudo que a gente lê, né? E eu aprendi um pouco isso, isso lá na arena, né, Betinho? o <laughs> um monte de bobagem que sai e tal. Mas o que que acontece? <laughs> é, Ele já vai é, Assim, é, a gente traçou... a gente, não, O orçamento veio pra, já para mim assim, já com algumas premissas, né? De quartas de Libertadores, de quartas de, de Copa do Brasil. Copa do Brasil já não foi cumprido, né? Libertadores agora Copa a gente Brasil não era semi acho era quartas era quartas era quartas é tudo quarto é porque era fui... quarta Copa do Brasil quarta Libertadores e quarto lugar no brasileiro essas são as são as metas é porque estipuladas não foi muito bem explicitado isso no momento, então dava para dar, dar uma, uma margem graça, uma é, perda, mas, é... mas aí o que acontece é o seguinte eu não tenho dúvida você ser desclassificado na Copa de Libertadores mesmo que a gente tenha cumprido é, as quartas de final é muito ruim é, Esportivamente enfim, é péssimo. É muito ruim e tem impacto. imagina não, não, não pode não, descartar não, isso. Não né? tem, assim, você perde bilheteria lá na frente, você perde premiação, embora não você tivesse... Você perde venda nas lojas. Você perde. Tudo. É, é. Não, tem, não, tem, não tem dúvida. Mas o problema do Atlético, assim, a gente descumpre isso, mas o problema do Atlético, a gente é, é o, o financeiro é tão mais pesado que se a gente conseguir isso, vai ser bom ótimo ajuda um monte de vida, tem um intangível importantíssimo esporte tem muita coisa boa então a preocupação de amanhã quem não está preocupado com amanhã não sei tá, to, <laughs> tá todo, tá, todo mundo todo, tá todo mundo preocupado Está tá importantíssimo mas não dando certo é. sobreviver nós, a gente a gente tem os, praticamente os mesmos desafios que nós teremos passando porque a pressão da dívida que é o grande problema Claro. Então assim a gente precisa organizar. Isso. Então a gente, a gente, o que pode pode assim é, não passou. Nós vamos fazer algum ajuste de rota é, no, no, no na, na, na cumprir no elenco para cumprir provavelmente provavelmente né? E, assim espero. Eu ainda não tenho essa essa interferência total no futebol, mas cada vez estou tô... cada vez mais está sendo é um fator de transição. É, é, eu estou mais ali. Também pono as minhas é, opiniões. Mas, provavelmente, é indiscutível, né? Mas, assim... Então, então, é isso. Não é o fim do mundo, mas a situação do Atlético financeira, por causa do endividamento, é complexa. Então, se a gente conseguir passar, cara, tem... ajuda tanto, ajuda tanto. Muito. E vamos com essa cabeça, que nós vamos é. passar. Eu acho que a gente tem time para isso. Tem. Tem motivação para isso. É temos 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 temo capacidade técnica temos capacidade isso, né? técnica é um timaço né é, é uma brincadeira não tem a gente dúvida tá você pegar né? o, é, e, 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 e assim a gente tá a gente porra 50 anos ali sofrendo não é agora que a gente vai Relaxa, com um time desse é, com um time desse, né? deixar a, a bola cair vamos se se não der certo vamos buscar classificação Libertadores vamos jogar 2023 Cara, torcida importantíssimo. Esse ano a gente tem grandes desafios no orçamento. A gente tem renovação de Galo na Veia, cara. Importante pra gente, muito importante, porque ano passado as renovações, aconte... que é uma linha de receita, né? A gente falou sócio-torcedor, direito de transmissão, falamos de. É... Patrocínios. Patrocínios. É... E, da, e da transferência. E, a, da e esse ano é um ano atípico, né? De novembro, de dezembro já não tem jogo. Sim. Acabou. Nós é temos Copa do Mundo. E as renovações do Galo na Veia aconteceram. Acho que agora é setembro ah, agora foi novembro dezembro, foi no ah, ano passado. Agora, fala agora, agora, né? Né? E agora, E agora, ela vai começar novembro dezembro, só que a gente não tem jogo. Então, quem puder, a gente já está antecipar essa renovação para a gente manter a base de sócio-torcedor para a gente entrar em 2023 é é um pedido que eu faço. Ali a torcida precisa continuar junto, tá com a, junto com junto com a gente é um time é um time bom, pessoas sérias, um elenco espetacular, gente. Quanto que a gente teve? time nessa, nessas condições é ou não é? Sim. Nós estamos acostumados a sofrer pra caramba, né, Betinho? E nós não vamos abandonar agora não. Então, então se se não der certo, cara, vamos para só só manter firme para para reforçar tudo o que você falou. É, de qualquer forma, venda de atletas é fundamental. Tem que existir, é. é tendo é, é, prejuízo, é, é, não tendo prejuízo. É, ela é linha de negócio é. no futebol brasileiro. É, A outra da coisa, da coisa é renovação precisa, de também. elenco. Precisa de renovar, precisa de oxigenar. Outra coisa, é, são contratos que já terminam agora e vai ter que refazer. Então, tudo isso somado. Mas a questão de você não conseguir um êxito esportivo tão grande pode ter uma. uma, uma gente, pressão. Em futebol, o futebol é isso. É. Né? Se, se fosse. Não se, pode colocar a a gente não... Futebol não é igual basquete, igual vôlei. né? O vôlei, você tem um playoff lá que o melhor time Ganha joga mesmo. sete vezes. E se ele jogar dez, o melhor time vai ganhar oito e vai perder duas. Futebol não. Futebol tem, tem um quesito azar, tem um cara que bate a falta, bate na trave, cai no pé do cara. <laughs> tem aquelas chances que a gente não matou contra o Flamengo, não matamos contra o Palmeiras, contra o Palmeiras. também. Imagina. Pô, é assim. Você falou muito bem nessa questão do pessoal. Pô, como é que eu pode os caras planejar chegar às quartas num torneio matamado? Eu falei, mas. Essa é a lógica. É. Mas eu. Eu, tá aí. eu ainda discordo dessa lógica que seja tão assim incisiva em colocar não. isso como. como... Mas se tem você... que chegar. A divergência nossa é exatamente mas, isso. Se você é... tem um elenco, você tem uma despesa X, você tem que almejar lá. Não, você tem que almejar, mas pôr um tá orçamento, bom. você não vai cumprir, isso. É isso que eu tô falando. Não, você tem a obrigação de chegar até então, ali. A gente não. vai ter que ver se vai cumprir né? ou se alguém vai pagar okay, essa. Ok, ok. Mas assim, a... <coughs> o orçamento, Betinho, ele vai sem assim, partir de uma premissa. Sim. E aí a premissa pode ser não vai chegar e aí você vai buscar outra linha ou vai chegar e, e você vai Já buscar ele uma ele linha menor é, é e, e e aí o, esse ajuste, são os ajustes de rota que acontecem sim, ao longo de dependendo da premissa do, aqui, Como foi aí. feito no projeto, não, da é obra, sei. que acontece? É, sim. é o último assunto. A, o último. Não, ele tem que ir embora, eu sei, é. mas é o último assunto. Isso nos remete ao balancete trimestral, que para mim é uma obrigação um balancete semestral. Não é pra gente ir corrigindo É porra, isso. E eu rotas. acho que e, é, isso, isso é um caminho sem volta, tá, Silas? É, a gente começou assim na arena, a gente já tem os balanços, o Atlético vai seguir esse caminho. É, não há não há não há dúvida que isso é importantíssimo o pessoal tem que entender isso né? porque isso é uma chance de correção notícia de é rota. ruim dá logo claro, vamos corrigir é, a, é a claro. rota e vamos e vamos vamos e mostrar deixar é, a água, a é, turma vai ter que ser assim é, é a única não, eu não coisa que é que hoje, eu, é, e, e, eu acho que a, recado, se eu tivesse que dar um recado aqui hoje assim não dá um recado é, não não é não vamos ficar firmes junto com a gente vamos, vamos é, a torcida precisa tá junto e sempre teve né mas esses altos e baixos desportivamente é, faz parte do futebol é, e que a solução financeira do Atlético é, é, é difícil mas que é, tem muita gente capacitada, comprometida, é, que é capacitada que e que é um problema que se resolve com tempo a gente não vai resolver hoje em um ano ou dois nós vamos resolver em cinco Precisa, precisamos ter essa, essa clareza, visão. Clareza, né? É. Então tá, vamos lá. Mata-mata do Galo aí, coloca aí pro, pro Bruno para dar uma quebrada. E agradecer a todo mundo que tá aí, que nos acompanhou, que entende a dinâmica do negócio. E que e agradecer ao Bruno também, porque não é fácil, cara, vir pra, pra programa com esse, né, com esse nível de perguntas que as pessoas estão querendo, né? Uma clareza do clube, que o clube. Se... Porque, Bruno, a torcida do Galo, ela compra a verdade, cara. Se você bater na tecla e falar assim, cara, nós temos um problema, vem comigo. Agora, quando sim ensabou e joga de baixo, aí o cara fica pé da vida e, eu tenho ra... e tem razão, não tem? Cara? Ah, e, Pô, cara, e, o cara e, vai comprar e, uma ideia e, sempre que não o, da o que da tá arena foi, foi assim né? que foi, foi quando As dizia, pessoas né? não acreditavam que a arena ia acontecer. E, né? e, e os problemas eram colocados. E, e assim, ainda estou super recente, né então eu vou demorar um tempo para pôr o meu jeito de... de... E se, e, se, e se o meu jeito vai ser aceito também claro. né a gente uhum. tem uma adaptação minha e da, da turma tá. comigo né também Sim. então é, tem esse é, essa sinergia se, que essa tem, que existe, que tem que existir quando você sei o dia de amanhã quando né? sai o nome do Bruno para o senhor do falei, ufa graças a Deus é, é porque é, é um, mas é um graças a Deus assim porque são são coisas que a gente vem acompanhando de mais de três anos são uns quatro anos que a gente acompanha os trabalhos e que a gente fala assim ele veio aqui, pra quem tá ligando agora, e ele falou, ó, oh, a arena se paga. E o Atlético tem problemas que não são resolvíveis de um ano pra outro. Então, quem tá comprando outro discurso, aí é cada um. Bruno, vamos lá. Rapidinho, mata-mata, você escolhe, hein? Ídolos do Galo, você vai ter que escolher um. E aí a gente vai chegar no final. São nove. Guará ou Mário de Castro? Guará. Guará ou Tardelli? O negócio tá é apertando. É Tardelli. Tardelli ou Luan? Tardelli. Tardelli ou Marx? Tardelli. Ó... Oh. Tardelli tá com moral, hein? Né? O Tardelli comprou cadeira lá, Silvio. O Tardelli comprou cadeira. Tem isso, <laughs> Não, tem o tem o dele. Gostei demais de ver ele jogando. Tardelli ou Guilherme? Tardelli. Tardelli ou o Valdir do Bigode? Tardelli. Tá dando Tardelli. É. Tardelli. Tardelli ou o Tafarel? Tardelli. Tardelli ou o Vitor. Vitor. Pô, apertou <laughs> o cara trabalha com ele, é, O cara trabalha com ele. Não, aí a gente tem uma decisão ali, né? Uma decisão aos 48, né? É. Vitão ou Léo Silva? Vitor. Vitor ou Hulk? Hulk? Aí, né? Tá vendo como é que o negócio é apertando? Hulk ou Daril? Hulk Hulk ou, Hulk. Hulk ou Eder. Essa. Parou nesse nível com o Will na semana passada. O cara que ganhar 5, a gente vai colocar um quadrinho aí, aí ele vai virar imortal do Fala Hulk ou Reinaldo? Hulk. Não te tubeou, hein, cara? Hulk ou Reinaldo? Hulk, Hulk, Hulk ou Ronaldinho? Hulk ou Ronaldinho? Hulk. Pô, fechou. Bruno, queria te agradecer fechou. muito e, e a última pergunta que eu vou te fazer. Tem superchat? Acho que não vai dar, né? Não vai dar tempo. Não vai não dar para Bruno, gente. É... E qualquer coisa a gente estorna esse negócio também para vocês. Bruno, eu só queria que você falasse o seguinte. É... Rapidinho, uma pergunta básica. Você acredita que o Atlético vai ser viável? Vai demorar um pouco mais? Você acredita na equipe? Você acredita no seu trabalho? Você acredita, de fato, que o Atlético está vivendo um outro mundo de Atlético? Eu não tenho dúvida. Eu acho que a gente tem uma situação extremamente complexa. Mas a gente tem uma equipe bacana, no qual um dos principais papéis. Minhas principais funções é, foi trazer essa equipe para um ambiente de confiança, para um ambiente de, de credibilidade entre, entre todos nós. E eu não tenho dúvida, agora não vai ser fácil. Silas, dá o seu último tchau para ele. Muito obrigado mais uma vez. Desculpa, a gente. É, extrapolar o tempo e tudo mais, mas você viu que ainda ficou muita coisa <laughs> é debater. Tem, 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 tem a parte 2 semana tem, que vem, tem né? Tem muito assunto. <laughs> mas eu espero eu ter respondido tudo também. Que Acho seja. que não, de qualquer é. forma é isso que eu ia comentar, assim, é, sua participação excepcional, você não fugiu da raia em hora nenhuma, a gente foi nos assuntos que precisava... Que a turma sempre pergunta. Nós mantivemos a nossa coerência de sempre questionar a parte financeira e dar a opinião. Né? Não quer dizer que a gente seja o crítico ferrenho, mas que a gente busca. Não, mas eu, eu, no início, eu falei aqui é, com o Betinho e, e falei que o ambiente que eu estou construindo lá na, não, no Atlético, né que é o ambiente que eu já tinha na arena que é o um ambiente de confiança, de pessoas de confiança e na, e na arena e no Atlético fazendo a mesma coisa. Uma das razões, ciência assim, você sabe que eu não gosto muito de entrevistas, né? Eu tento fugir o mais possível, na verdade. Mas uma das razões que eu vim aqui é a confiança que a gente estabeleceu é, a reportagem da forma como ela, como ela é com a verdade. É, e como que a gente estabeleceu desde lá de 2017, né, Bertinho? Então, tem um, tem um aspecto de confiança que me deixa confortável de vir e falar aqui. Precisa demais, demais. Ah, né? Acabou. Tairone, queria te agradecer muito, cara, por ter escolhido a cadeira. O Tairone temou, eu, tem, eu sou porque eu sou temoso, mas um temoso pro bom, porque eu quero que as, as pessoas fiquem confortáveis. Pra, a gente pode ficar rígido, mas as pessoas confortáveis. <laughs> Betinho incrível que né? você Sentado naquela cadeira. E aí ele, ele, ele temou comigo, escolheu a cadeira melhor. E eu sempre falo isso, cara. A melhor ideia não é a nossa. É a melhor ideia. Tayrone, obrigado mais uma vez. Você falou sobre fazer um programa... Fiquei sabendo que eu fiz alguns barulhos com amendoim aqui, então me desculpe com a turma, tá? É, mas a nossa ideia é Vamos na próxima aí, cara. É, o, o Tairão quer que eu venha com a camisa Dizer que aqui, eu tô... Dizer uma que eu tô... cor que eu não gosto. <laughs> que eu tô barbado, você sabe, né, Betinho? É, por quê? É, porque 2013, Libertadores, eu já tava barbado quando a gente veio. Então vai veio. dar certo. Então vai dar certo. Gente, muitíssimo é obrigado. obrigado. <laughs> muitíssimo obrigado pra quem tá aí. Muitíssimo obrigado mesmo. Nos perdoe por qualquer falha, qualquer barulho, qualquer inconveniência. Mas a gente queria aqui só deixar o Atlético desnudado dentro do máximo que a gente podia. E aqueles que possivelmente Obrigado. mandaram mensagem, você viu que não, não tem dava. como a gente ver mensagem aqui, então já era. Fala Galo, se te faz bem, vem, se te faz mal, tchau, valeu. Valeu.